Fala pessoal, boa noite. Bora para mais uma live aí. Quem que tava na última live aí falando sobre a Bripe? Alguém aqui tava? Então galera, eu falei para vocês que ia postar no YouTube, mas deu ruim, eu vou ter que gravar outra, acredita? Mas não tem problema. Deixa eu só posicionar a câmera certinho aqui, porque... Pra ficar legalzinho pra vocês enxergarem aí também. O áudio tá bom, galera? Deixa eu ver aqui. Ué, será que não tá? Ué. Galera, tá dando pra escutar de boa aí? Fala Felipe, que produto é esse que tu tá... Não, aquele produto é outra coisa que eu tava procurando, mano. É um produto faz tempo que eu vendi ele, mas hoje em dia não compensa mais não. Eu achei que é parecido o nome, aí eu encontrei errado, não era esse aqui não. Eu acho que eu perdi a filiação dele. Esse aqui é antigo. Tava procurando outro produto. Acho que era esse aqui, ah, não é. Não é também. Deixa eu ver. É, não vou achar mesmo. Não tem problema. Opa. Aí, agora sim. Vamos lá, peraí. Deixa eu só. Aqui. É na Hotmart. Qual tipo de tráfego você... Eu só alucino o Google Ads, irmão. Só tráfego pago, entendeu? Vai subir campanha do zero? Cara, agora depende de vocês. Se vocês quiserem que eu suba aí hoje uma campanha... Na verdade, hoje era pra trocar ideia. Mas quiser, a gente sobe um da Bripe aqui, ó. Posso escolher, ó. Vender produto físico. Se bater... Deixa eu ver quantos likes chegou na live. 208 likes. Se bater uns 30k de like, eu sei que vocês conseguem. A última live vocês conseguiram fazer isso. Bater 30k de like, eu faço um produto do zero aqui da Bripe de novo. Eu sei que muita gente perdeu, mas eu faço do zero, hein? Faz gringa? Faço sim, irmão. Na verdade, só faço gringa. A Bripe, a Bripe hoje em dia, cara, eu nem tô fazendo mais, sabe? Eu só tô na gringa mesmo, só na Clickbank. Mas se vocês quiserem que eu suba um produto daqui, ó, a gente até escolhe, analisa tudo. Tem que bater 30k de like, hein? Meu recorde foi 52k, hein? Só tocar aí. Mas enquanto isso, galera, vamos tocar. Vamos trocando ideia por enquanto. Deixa eu ver aqui que eu quero procurar. Pera aí, já volto. Deixa eu pegar Enquanto isso, galera, dedo no like aí pra gente começar, hein? Vou escolher um produto aqui da Bripe e subir pra vocês aí passo a passo. E detalhe, aquela live lá, galera, eu não consegui. Baixar ela que eu fiz, sabe? Teve uma live que eu fiz da Bray passo a passo. Eu acho que vou ter que fazer de novo. Mas já volto, só vou pegar uma água aqui. Vamos lá, voltei aqui, fui pegar uma água. Sobe o anúncio da gringa aí que a gente manda 30k de curtido. Vamos ver quanto já bateu 3k, tá vendo? Ó, tem 67 pessoas na live. Ó, pra bater 30k de like é facinho, hein, galera. Só depende de vocês aí. Deu resultado Rosa Amazônica? Cara, eu não subi o Rosa Amazônica, eu vou subir de novo. Naquele dia lá deu erro, sabe? Vocês viram lá, não sei se você participou, mas deu erro. Vou subir de novo, ó. Ou eu posso subir outro, entendeu?
Mas a intenção é, ó, eu vou fazer do zero, viu, galera? Subir do zero mesmo, ó. Ó, vou ensinar tudo. Mas bora lá, tem que bater 30k, hein? Vamos até analisar o produto aqui já, ó. Aí, ó, 4k de like, tá vendo? Vocês são foda, vocês querem. Ó, vamos analisar um produto aqui então. A última vez eu peguei o Rosa Amazônica, né? Mas podemos pegar ele de novo para subir, porque a live não ficou gravada, tá? Na verdade ela gravou, mas eu não consegui baixar, galera. Sério mesmo, deu um erro lá. Sulimax, deixa eu ver esse produto aqui, só pra analisar aqui rapidão esse produtinho aqui, ó. Tem anúncio, pá. Sulimax, olha ele aqui, ó. É um produtinho específico, acho que provavelmente é produto novo. Daria pra testar um produtinho assim também, hein? Cadê? O que que ele é? Vamos ver o que que esse produto é. Ah, deixa eu ver a descrição dele. Recursos, limitações, Sulimax, nicho lucrativo, entregamos a melhor estratégia. Pá. Vamos ver quanto que é a comissão dele aqui. 297, 148, 197,98. Ah, a comissão não é ruim não. 6 frascos, R$ 348. Tá bonzinho, vamos ver a paz de vendas. Fala, Thiago. Fala aí, marketing digital. Beleza, irmão? Sobe gringa. Cara, hoje eu não vou fazer gringa, mas a próxima a gente pode fazer. Detox, ó. Detox falando aí que ele foi subir a Rosa Amazônica no Google Ads. Fiz tudo certinho, mas a minha conta foi suspensa. Ó, vou te mostrar um negócio pra você aí, Detox, ó, se liga. Ó, Rosa Amazônica aqui, ó, aprovado, ó. Tá vendo? Ó, aprovadinha a campanha, ó. Palavra-chave, pre-sell, tá com pre-sell, ó. Tá com pre-sell, ó. Deixa eu ver se tá funcionando a pre-sell aqui, ó. Vamos lá. Rosa Amazônica. Ó, vamos ver se eu não excluí a pre-sell também, né? Amazônica. Deixa eu ver, pera aí. Ué, por que que não tá funcionando? Eu acho que eu troquei o domínio. Especial desconto hoje. Deixa eu ver, sistema pausa. Deixa eu ver aqui, pera aí. Acho que tem alguma coisa errada, pera aí. Deixa eu pegar aqui o domínio pra ver. Eu acho que eu troquei o domínio, não tenho certeza. Ah, tá, troquei o. Verdade, troquei o negócio aqui, ó. Ó, a pre-sell que eu fiz aí, ó, e passou de boa. Tá vendo, ó? Pre-sellzinha simplesinha, passou, ó. Só não rodou porque eu não coloquei dinheiro nessa conta, porque isso aqui é uma conta que eu uso de teste, entendeu? Para as lives. Ó. Palavras-chaves. Coloquei até as palavras negativas aqui, hein, galera, ó. As palavras negativas aqui, ó. Tudo. Ó. 72 páginas de palavras-chave negativa, ó. Olha isso. Ó, público. Até os públicos aqui, ó. Eu mexi, ó. Ó, tá vendo? Tudo certinho. Galera, já batemos 8k de like, hein? Vocês querem ver eu subindo com estrutura? Vou ensinar. Ó, pra quem não participou dessa live, a última vez aí que eu gravei, eu vou ensinar a fazer isso daqui, ó. É bem simples, galera. É bem simples. Boa noite, Renato. Renatinho Oliveira. Mano, você faz vídeo como anunciar no Google Ads pra drop? Cara, pra drop eu não faço, irmão. Sério mesmo. Mas o meu não passou. Caraca, velho. Se eu não passou, estranho, mano. Tem que ver. Você dá consultoria sim? Me chama lá depois, ô DM. Pode me chamar lá no chat lá. É que, galera, eu fiz a última live da Bripe, só que eu não vendo mais aqui, tá, galera? Eu só mostro porque muita gente me cobra sobre a Bripe, entendeu? Não que a Bripe não serve pra nada. É uma, pô, tá louco? A Bripe você pode vender muitos produtos aqui físico. É que eu estou focado na gringa, entendeu? Tô na ClickBank, outra plataforma gringa. Por isso que eu parei de anunciar a Bripe já faz tempo que eu anuncio. Na verdade, eu tava mais na Hotmart, essas coisas assim. E Dops, até Dops, mas Dops também já sai fora porque lá tem muito produto ruim. Até vendi lá, mas não curti muito não. Mas, cara, a Bripe é top, galera. Pode confiar que, mano, é top demais. Aí eu vendi pouco aqui, parei e já fui pra
pra gringa, entendeu? A Precel que usar na gringa não pode subir no Brasil. Quê? A Precel que usar na gringa não pode subir. É, exatamente. Você tem que ter um domínio pra cada, entendeu? Não vai misturar as coisas aí. Botar domínio gringo subir no Brasil. Então, um pra cada. Mas esse é o de menos, galera. É só vocês criar outro, entendeu? Outra conta. Thiago, faz fundo ou meio de funil na gringa? Cara, eu faço só fundo de funil, irmão. Thiagão, é fera, sou fã desse cara. Fala, Cleomar, tamo junto, irmão. Ô, esse cara aí, ó, Cleomar é um amigão meu, cara. Esse cara é estourado no Facebook, mano. Ele vende muito na Bripe. O foco dele é Bripe agora. Ele manja. Qual o melhor checkout hoje em dia? Como assim, qual o melhor checkout? Não entendi a sua pergunta. Bora lá, galera, ó, batemos 9k de like, mais 20k de like, ó, 20k e 300, a gente vai subir uma campanha da Bripe passo a passo aí pra vocês já fazer as primeiras vendas aí, ó. Ó, eu achei um produtinho aqui, ó, esse Sulimax aqui, ó, vamos ver do que é esse produto aqui. Quero experimentar, deixa eu ver, será que é o tipo, parece muito com cúrcuma isso aqui, catarata, é problema no divisão, ó. É um produtinho bom aí. Vamos ver como é que tá a pesquisa desse produto. Ferramentas, planejador de palavras-chave. E dica com físico bom. Já tô procurando aqui, ó. Fica na live aí que vocês vão aprender, hein. Vamos lá. Sulimax. Como é Brasil, não tem o que fazer, é Brasil. Então vamos lá. Ó, Sulimax. De 1.000 a 10 mil busca. Teve um aumento de um ano para outro 900%. Teve uma queda de 90% nos 3 meses, CPC de R$3 a R$5,18. Não CPC, CPC tá tranquilo com uma comissãozinha da hora esse Sulimax aqui, ó. Mas, cara, será que ele é fundo de funil? Vamos colocar aqui para nós ver, vamos tirar o Rosa Amazônia aqui que nós não vai subir. Ó, tem um anunciante, dois anunciantes, beleza, vamos ver, opa. Vamos ver aqui imagens, ó. Sulimax, Sulimax, parece ser específico, né? Não tem outro produto que remete a ele. Tá show de bola. Deve ser um produtinho novo aí, mas tá vendendo bem esse produto aqui, ó. CPC de 3 a 5 reais, tá show. Concorrência alta. Deixa eu ver as outras palavras-chave. Sulimax produtos automotivos, ó. Então deve ter outro produto, cara, com esse mesmo nome. Então tem que tomar cuidado aí. Deixa eu ver aqui. Sulimax produtos automotivo. Ó. Aí, galera. Ó, aí que tá a pegadinha onde a galera perde dinheiro. Alguém sabe dizer agora? Tá ensinando a subir campanha? Sim. Neto, pode subir uma página feita pelo Google Sites? Pode sim, mano. Mas eu não vou usar o Google Sites, não. Vou usar melhor do que o Google Sites. Galera, alguém pode me ver onde tá o erro aqui? Alguém sabe dizer, ó. Eu quero anunciar esse produto, Sulimax. Mas aqui no planejador de palavras-chave, eu achei uma palavra aqui, ó. Sulimax Produtos Automotivos. E Sulimax São José do Rio Preto. O que vocês acham que tá errado aqui? Ó. Tem uma marca Sulimax de produtos de limpeza. Não tem nada a ver. Tá vendo, ó? Tem nada a ver com o produto. Olha lá, ó, vamos ver o que o pessoal falou. Sulimax Suplemento... Olha lá, não tá o nome específico. Então, na verdade, ele é um falso fundo de funil. Beleza. Tá aparecendo o produto aqui, ó. No Google aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. O nome do produto, né? Sulimax. Ó, tá aparecendo o produto aqui. Mas tem produto de limpeza. Alguém pode pesquisar Sulimax querendo algum produto de limpeza. Olha lá, aparece até o nosso produto aqui que a gente quer anunciar. Mas parece muito... Olha lá, Sulimax, olha lá, pro pneu... Cara, ele é um falso fundo de funil. Então tem outro produto que remete o nome dele, entendeu? Isso vocês têm que tomar cuidado, não se perde dinheiro. Você tá falando, pô, Thiago, gastei 100, 200 reais no produto aqui, mas não tô vendendo. Anuncia como suplemento. Pode ser que faz sentido. Pode ser, vamos ver. Suplemento. Suplemento, vamos olhar aqui. Ó, aqui já faz mais sentido, ó, tá vendo? Ó. Ou então... você vai ter que negativar algumas palavras que remete àquele produto lá, entendeu? Bom, esse produto já não subiria nesse caso. Eu gosto de produto mais específico. Vamos procurar outro aqui. Vamos voltar.
Porque eu posso tomar muito clique desqualificado, entendeu? Vamos lá. Fignar. 139. Tá o grau muito alto, galera. Gravidade provavelmente vai ser mais caro. Rosa Amazônica. Se quiser, a gente pode subir de novo. Mas eu vou ensinar vocês aqui. Eu procuro outro produto aqui. Regenera e Drop 54. Vamos ver como é que tá esse aqui. Vamos olhar ele aqui. Regenera e Drops. Ó. Aqui só tem ele, tá vendo? Ó, regenere, regenere drops. Olha lá, tudo ele, ó. É produto pra pele, né? Ó. Vamos ver agora as pesquisas dele. Vamos olhar aqui no planejador. Regenere drops. Ah, deixa eu ver aqui. Tem que colocar palavras negativas, caso. Exatamente, ó, o Cunha falou e tá certinho, ó. Tem que colocar as palavras negativas pra anunciar aquele produto. Mas tem que sempre ficar de olho, viu, galera? Porque tem outro produto que remete, entendeu? É, esse produto é do Penin. Sobe campanha, deixa rodando pra gente ver o resultado. Posso até subir, mano. É que essa conta que eu uso pra teste, entendeu? Mas posso subir sim. Mas a busca do outro similar é 10 mil busca, muito pouco. É, exatamente. Pode ser que seja remete o produto, entendeu? Porque às vezes o produto tá subindo agora e tal. Galera, já batemos 10k de like, hein? Falta mais 20k para nós subir um produto, hein? Já tô escolhendo, na verdade, aqui para adiantar para vocês. Ó, Regenere Drops, 1000 a 10 mil busca. Ó, aqui teve uma queda nos últimos 3 meses de 90%, mudança de um ano para o outro não tem nada. Você precisa de 4 a R$ 6. Tá um pouquinho carinho, mas vamos procurar. É óbvio que aqui não é atualizado, tá, galera? Às vezes fala que é 4, R$ 5, mas às vezes pode estar menos ou também pode estar mais. Então vamos procurar outro aqui. Redofine Caps, vamos ver. Sulimax, eu acabei de ver. Revera Caps. Vamos ver outro produtinho. Vamos pegar um produto aqui com menos concorrência, né, mano? Para não pagar caro no CPC. Ó, o Curcumi. O Curcumi eu vendi bastante. Foi o produto que eu mais vendi aqui na Bripe, falando a verdade, o Curcumi. Você marcado até aqui, ó, as vendas dele aqui, ó lá. Curcumi, Curcumi. Ó as comissão dele, ó. Que eu vendi, ó. Aqui as comissão, tá, galera? Ó. Cadê? Olha lá, comissão de 401, 170, 111, 486, ó. Ó, olha as vendinhas, ó. 401, 170, entendeu? O curto que eu mais vendi. Mas vamos aqui, vamos olhar outro produto aqui. Eu não sei se o curto não tá vendendo ainda, faz tempo que eu não subo aqui campanha, faz tempo mesmo. Ah, vamos lá, aqui, tapa aí, gente. Pra quem tá começando, você recomenda Facebook Ads ou Google Ads? Não tô conseguindo vender no Facebook. Cara, sinceramente, cara, eu não manjo nada de Facebook Ads, mano. Eu prefiro Google Ads, já comecei no Google Ads, mas, cara, eu sendo bem sincero, eu acho que se você começou em um, tem que focar só em um, entendeu? Se você ficar pulando de galho em galho, você vai jogar dinheiro fora, mano. Mas se você tá vendo que tá muito difícil o Facebook, mano, vai pro Google e foca no Google, entendeu? Você faz tráfego direto ou para o WhatsApp? Só tráfego direto, irmão. Vende um tráfego direto X1? Não. Não vendo X1, cara. Eu só vendo tráfego direto aqui. Por que parou de vender o Curcumi? Cara, porque tinha dado uma queda, entendeu? Tava gastando, ideal, eu cortei, mano. É que a gente não pode se apegar produto, entendeu? Vamos ver como é que tá ele hoje em dia. Ó, ele tava 150 watts direto quando eu vendia ele. Agora ele tá 26, que o tique caiu. Tá vendo? Vamos ver como é que tá as buscas dele aqui. Vamos ver aqui. Ó, de 10 mil a 100 mil busca, CPC de 2 a 3,99. Não tá o CPC caro porque, né? Mas deu uma queda, ó. Olha de um ano pro outro, ó. Teve 90% de queda, ó, os últimos 3 meses. Então é um produto que não tá tendo muita busca mais, entendeu? É um produto. Não que você não vai vender esse produto, pode vender, tá? Só que não vai ter muita busca, entendeu? Não vai ser legal. Tem muito bloqueio no Google? Opa! Ivan, tem. O que mais tem, cara? O seu orçamento com os anúncios. Qual o seu orçamento por conjunto? Cara, eu uso um grupo de anúncios só, o Luiz. Entendeu? Galera, já batemos 10k e 900 de like, hein? Bota dedo na telinha aí. Bateu 30k, vou subir um produto com vocês passo a passo. Só tô escolhendo aqui para adiantar, mas. Porque nem ia subir campanha hoje, na verdade. É. Curcumi valor, CPC e tal. Tá vendo? Vamos pegar um outro produtinho aqui. Galera, tem muito produto aqui na Bripe, cara. Eu gosto da Bripe também. Aqui eu não anuncio mais. Caramba, não é aqui, pô. Deixa eu fechar isso aqui. Reveravit. Ó, contigo caiu o Reveravit também, ó. Vamos ver se nós achamos uns produtinhos novos aqui, ó.
New Detox, Abitnex, Audionex. Esse aqui parece ser novo, esse produto aqui, não sei, viu? Vamos dar uma olhada nele aqui. Vamos ver como é que é a busca. Ó, Audionex. Vamos ver o nome desse aqui, se é um nome específico, né? Colar aqui. Ó, aparentemente é. Vamos ver, Audionex. Centro auditivo. Ó, aparentemente parece ser específico. Vamos ver aqui a busca. Vamos ver se é Audionex. Ó, é um produtinho que tá em ascensão, ó. O que que eu falo pra você em ascensão? Olha aqui, os últimos 3 meses de busca que teve do produto. Aqui tá falando de 100 mil busca, mas pode ser que tá muito mais. Ó, mudança dos últimos 3 meses, 9.900%, e ó, de um ano pro outro. Com o tique subiu o produtinho. Mas eu quero saber se realmente é fundo de funil, entendeu? Olha lá, olha aqui o frasquinho dele aqui, ó. Vamos olhar aqui agora no Audionex aqui, ó. Se é ele mesmo, né? Provavelmente deve ser. Audionex.com.br. Olha ele aí, ó. Tá vendo? É um produtinho que eu testaria, galera. Tá vendo? Dá pra testar um produtinho aqui, ó. O produtinho tá vendo pra caramba. Mas tá 16 watts, tá vendo? Olha pra você ver, ó. Curtir de busca. Agora, galera, tem que analisar aqui, ó. Vamos ver se eu consigo me afiliar a ele. Vamos ver aqui. Beleza. Afiliei. Tá, show de bola. Aí, promovi. Agora sou afiliado do produto. Agora vamos ver aqui como que é as comissões, ó. 197, você ganha 98, aqui 148. É, praticamente 50% aqui, tá, eu acho. Mas vamos ver se pode fundo de funil. Entre para o time na corrida afiliado, blá blá blá. Olha lá. Nossa meta é fazer que seu 2024 seja virada. Desafio 5K em 30 dias no Audionex, adorando o seu exílio. 5, ó, do zero aos primeiros 5 mil no mês. Audionex, beleza. Vamos ver se tem alguma regra. Grupo exclusivo do WhatsApp. Se vocês quiserem entrar no chat, ó, pra entrar no grupo lá, os caras podem dar uma força. Deve ter material aqui também. Deixa eu ver se tem material aqui, ó. Tem uma página 2 aqui. Vamos olhar. Ah, tá, aqui é os outros valores. Olha lá, o Instagram do cara, beleza. Vamos ver detalhes. Não tá falando nada, então tá show de bola. Galera, é um produto que eu testo, entendeu? É um produto que dá pra testar. Como funciona a contingência no Google? Cara, tem várias contas, irmão. Várias contas. Aula top. Galera, batemos 14K de like, hein? Mais 16K de like e a gente vai subir a campanha. Já achei o produto. Vou ensinar vocês a criar, pre-sell, tudo certinho pra vocês subir. Aí, ó, vamos subir esse produto aqui, ó. O produtinho tá bom, hein? Já gostei. E é que eu não, que nem eu falei pra vocês, eu tenho resultado aqui do passado, da Bripe, quando eu fazia. Eu não faço mais Bripe, eu só tô fazendo porque a galera tá me cobrando. Tem um monte de gente mandando mensagem, pô, quando você vai fazer da Bripe? Aí eu acabei fazendo, entendeu? Na verdade, eu tinha, até fiz antes, só que o que aconteceu? Eu não consegui salvar o vídeo, ele não gravou, entendeu? Aí eu perdi a live. Por isso que eu tô fazendo novamente. Então, quem quiser aprender a vender, galera, ter resultado aí, acompanha a live, entendeu? Eu sou mais fazer ao vivo com a galera aí na hora que assistir o vídeo depois. Porque quem tá na live tira dúvida, entendeu? Deixa eu arrumar a tela aqui pra vocês enxergarem melhor. Galera, tá dando pra enxergar bem aí, cara? Eu não sei como que é a visão de vocês. É que eu tô com uma outra tela do computador aqui assistindo, vendo seus comentários, entendeu? Só queria saber se vocês estão enxergando de boa aí a tela. É meio ruim de posicionar isso aqui. Ah, tá bom, tá dando sim. Ah, não, fechou então. Você faz só nicho black? Cara, hoje em dia... Não nicho black, né? Faz produtos físicos, sim, mas não blackão, não. Quanto custa do teu PC? Quanto custou teu PC? Cara, esse aqui... Eu tenho um... Esse aqui eu paguei uns 2 e pouco, velho. É baratinho, mano. Não é caro, não. Aí eu comprei um MacBook também, entendeu? MacBook é só pra me trabalhar quando eu for em algum lugar, essas coisas assim, entendeu? Mas não é caro, não, cara. Não precisa um PC top não pra trabalhar não, viu, galera? Eu não tinha nada quando eu comecei, viu? Emprestava um notebook de um amigo pra trabalhar disso aqui, cara. Entendeu?
Eu emprestava, cara. Não tinha nada de computador, cara. Nada, nada. Eu emprestava de um amigo meu porque eu queria aprender. Eu aprendi pelo celular, só que eu fazia os anúncios pelo computador, entendeu? Depois que eu comprei, comecei a ganhar, eu comprei. Quanto você gastava pra fazer uma venda de R$400 do Kurkmin? Cara, sinceramente, mano, eu às vezes eu gastava... Ó, depende, varia muito. Tinha vez que eu gastava 80, às vezes eu gastava 150, varia muito. Às vezes eu tinha um clique e uma venda. Tipo, eu gastava R$5 e fazia uma venda de 400, entendeu? Você usa Precel? Sim, mano, eu uso Precel. E vou ensinar aqui como fazer de graça, hein? De graça, fi. Quem quer aprender vai ficar na live, galera. Ó, 17k de like, hein? Bora lá. Enquanto isso, eu vou respondendo vocês aqui. É real para iniciar no tráfego direto, orçamento mínimo por conjunto 40, 50... Cara, na verdade, é que eu gosto de usar no mínimo R$50, entendeu? Porque se colocar orçamento muito baixo, ele não roda, fica travado. Mas no mínimo 30 pra compensar, pra testar, entendeu? Não quer dizer que vai gastar R$30 também, não. Pra começar, indica Bripe físico ou Hotmart? Cara, tanto faz, mano. Vai depender do seu conhecimento, entendeu? E da verba. Porque os produtos físicos, galera, eles gastam, eles rodam mais, entendeu? Eles têm mais busca. Então, por isso que vocês têm que ter uma verba a mais pra testar, cara. É uma estratégia, tipo, top, mas gasta bem, entendeu? Pode ser que você gaste R$300 e não vende, mano. Aqui, galera, nada é assertivo, entendeu? É só subindo e testando. Não dá pra... Peraí, deixa eu arrumar essa câmera aqui, cara, que tá foda. Aí. Vocês vão subir e testar o produto. Vendeu, continua. Tá dando prejuízo? Os cliques tá fora? Então, entendeu? É assim que funciona. Então tem que analisar. Não é só subir que vai vender, não. Tem que saber analisar a campanha. Analisar os dados, né? Saber escolher produto. Não pagar muito caro no CPC. Então você tem que ficar de olho nisso. Quanto você está faturando por mês com anúncio no Google? Cara, varia muito, irmão. Não dá para ter um valor assim. Às vezes 7, às 7.800, às vezes 5, às vezes cai para 3. Porque produto para de vender, entendeu? Tem produto meu que eu fiz 12 mil e não anuncio mais. Por quê? Ele parou de vender, ó. Esse aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, eu não anuncio mais ele até hoje. Já faz um tempão que eu não anuncio ele. Ó, ó quanto que eu fiz nele. Ó, R$12 mil praticamente aqui, ó. É porque teve outras vendas de outro... Caramba. Teve outras vendas de outro produto dele, mas foi 12 mil com produto. Mas parou de vender, não tem que ficar pegando a produto, entendeu? O importante é você subindo mais produto. Aí um para, outro para, às vezes todos vendem, varia muito, entendeu? Testa o BioVem aí. BioVem, qual que é esse produto? Deixa eu ver aqui. Cara, eu gostei desse aqui, mas deixa eu olhar o BioVem, esse BioVem que você falou aí. Deixa eu ver, vou abrir uma outra aba aqui pra ficar mais fácil. Vamos ver, Bio. Biomina. Qual página que ele tá? Eu coloquei Bio aqui pra ver se parece. Biofit. Cromobio. Qual plataforma você começou, cara? Comecei com a Hotmart, cara. Hotmart. Deixa eu... Eu não tô achando isso aqui. BioVem, assim que escreve. Só se eu escrevi errado, peraí. BioVem. Ah, tá. Ué? Tô copiando e colando aqui, não vai? Tá achando não, mano. Deve ser produto oculto. Mas enfim, vamos lá. Galera, então a gente vai anunciar esse produto aqui, hein? Eu escrevi, mano, BioVem, pô. Tá oculto, pode ser que tá oculto, pô. Você achou um produto oculto, mete marcha, porque é raro, hein? Aí você anuncia sozinho, irmão. O legal do Google é que separar, vender e gastar também. Exatamente. Qual plataforma você ainda trabalha? Só a Clickbank agora no momento.
Qual o mínimo de saltos colocar? Eu testo R$100, entendeu? O produto tá oculto, irmão, certeza. Galera, vamos ver quantos likes aí. 21 likes, galera. 21k de like. Mais 10k de like, a gente vai subir esse produto do zero até vocês fazerem a primeira venda aí. Duvido que vocês não vendem, cara. Eu escolhi esse produto, galera. Eu escolhi esse, tá? É um grau baixo. Produto que tem bastante busca. Aí, ó. Uma página de venda bem bonita aqui, ó. Vamos subir ele. Ó, já vou até salvar a foto dele aqui, ó. Vamos lá. Vamos salvar aqui. Bio. Ó, bio, é? Audionex. É isso mesmo? É. Esse vai ser o meu produto. Ó, já até salvei a fotinha dele aqui que eu vou montar a minha pre-sell aqui, hein? E vai passar, hein? Não vai reprovar, não. Pode ficar tranquilo. Esse vai ser nosso produtinho aí, galera. Eu ia subir da Hotmart, mas vocês querem da Bripe também, então... Faz uma live anunciando a ClickBank. Cara, eu já fiz, mano. Mas a gente pode marcar de novo. ClickBank é mais fácil vender? Cara, pode até ser. Mas lá você tem que ter uma graninha boa pra testar, entendeu? Lá já é um pouquinho mais pesado pra você testar no anúncio lá. Nossa, celular caiu no chão, cara. Caraca, tamanho do tombo. Acho que parou. Não. Tamanho do tombo, fi. Nossa, embaçou até a tela. Nossa, galera, o celular caiu no chão aqui, velho. Eita, não é, viu? Eu subi um anúncio da forma que você falou do vídeo, a conta do Ads caiu. É normal? Cara, qual o vídeo, Lojas? Qual o vídeo que é? É porque atualizou, entendeu? Que o jeito que eu vou subir agora, a campanha, ela vai passar de boa, entendeu? Você tem Insta, mano? Quando eu fazer minhas vendas, eu vou marcar se tá de... Tenho sim, mano. É o mesmo nome do TikTok aí. Thiago Monteiro ADS. Procura lá. Que produto de moto é esse? Esse aqui, ó. Vendi muito. Eu não vendo mais ele, tá, galera? Eu não vendo mais ele, não. Esse aqui, ó. Vendi muito, ó. Olha o grau dele. 11 graus e vendi pra caramba, mano. Ele era menor ainda o grau, viu? Ele era 8 graus. Eu vendi muito na Hotmart esse produto. Falei pra você... É que eu mostrei esse produto porque não pode se apegar a produto, entendeu? Isso que eu quero mostrar pra vocês. Não pode se apegar. Porque vocês ficar, cara, vai acontecer de parar de vender, você vai ficar gastando, vai ficar empatando, aí foda, entendeu? A hora que eu vi que tava cortando ali, ó, porque nesse produto eu investi pra fazer os 11, 12 mil, acho que eu investi uns 4.500, entendeu? Foi uns 4.500 reais, por aí. Eu acho que eu tenho a conta dele aqui ainda, deixa eu ver se eu tenho. Ah, e-mail sujo aqui, ó. Google Ads. Google Ads, vamos lá. Ó, galera, esse aqui pra quem acha que eu não tomo suspensão no Google, vocês vão ver esse aqui. Ué, cadê o e-mail aqui? Pera aí. Ué, será que eu entrei no e-mail certo? Aí, e-mail sujo, até coloquei. Google Ads. Calma aí, acessar... Nossa, tá pedindo mesmo, cara. Pausada. Puta que lá merda. Ah, agora pra me lembrar o e-mail, filho. Thiago.montei... Gringa Ads. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vamos ver se vai entrar, né? Se não pedir pra verificar, fodeu. Não sei por que que ele desconectou. Se chegar o código aqui pra mim, deixa eu ver se vai chegar. Ô, Si! 8-6-0-1-4-9. Beleza. Aí, chegou. Vamos logar aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, ó. Mas como você sobe que é a oferta do produto... Cara... Eu quando tá assim, mano, eu já saio fora do produto, entendeu? Eu não fico me apegando, não, mano.
Nossa, galera, o tamanho do tombo que deu no celular aqui. Ó, galera, tudo isso aqui de suspensão, ó. Cancelado, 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 ó. Tudo suspensão. Olha quanto de suspensão eu levei. Só pra vocês terem uma base aí, que não foi fácil, viu? Ah, tá vendendo, não sei o quê. Ó, quanta suspensa. Ó, não cheguei nem a subir isso aqui, mas vamos pegar outras aqui, ó. Ó, uma que eu tava vendendo aqui, ó. Gringa, até escrevi gringa. Ó. Ah, R$546, Bripe. Qual que é esse aqui? Seus fundos esgotaram, mas foi suspensa. Deixa eu ver outra aqui. Esse aqui é qual que eu tava testando? Deixa eu ver outra aqui, peraí. É que eu não... Ah, aqui ó, gringa Hotmart. Ó, essa aqui ó, a minha tá desse jeito, ó. Outra suspensa, ó. Sua conta foi suspensa. Conta sua violou a política, fraude sistema. Olha só, galera. Olha, olha os produtinhos. Olha o CPC. 180 cliques eu gastei. Custo, vamos por custo. R$190, ó. Todo período, ó. Todo período. Ó, olha quanto voltou, galera, ó. R$749. Mas na verdade foi muito mais, tá? É que esse aqui eu perdi essa conta 3 vezes desse produto. É que eu queria anunciar só esse produto, toda vez ele caía. Eu ia lá, subir de novo, suspensão de novo. Ia lá, subir de novo, suspensão. Olha aqui quantia de suspensão, ó. Tudo suspensão, ó. Ó. Ó, o produto, esse aqui é um produto da Clickbank, galera, que eu tava vendendo. Tomei suspensão também. Olha quanto que eu já gastei nele, ó. Ó. R$546. Olha o CPC dele, a diferença de você anunciar no Clickbank. Ó, 20 cliques com CPC de 27, 546. Tava vendendo também. O que aconteceu? Conta suspensa. Olha o anúncio aqui, ó. Olha lá, é da gringa. Cadê? Eu acho que eu excluí ele, não sei se eu excluí, deixa eu ver. Não, aqui, ó, anúncio. Ó, tá vendo, ó? Ó. Ó, tudo produtinho vendendo, mano. Vendendo, tomei suspensão, acontece, tá vendo? Que eu faço? Quando suspendeu, pego e subo de novo. Crio outra conta com o mesmo CPF, não tem problema, subo de novo, entendeu? Ó, várias contas suspensas. Ó, olha mais aqui, vamos ver se nós achamos mais aqui. Deixa eu ver se eu acho a do mecânico de moto que eu ia mostrar pra vocês. Acho que é essa aqui, ó. Da mecânica de motos. Esse daqui que a gente fez, 11 mil mais 26, teve mais, bom. Aí, ó. Ó, deixa eu ver se eu acho ele aqui. Ah, 120, não. Deixa eu ver esse. Aí, ó. Ó quanto que eu gastei. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, ó. Ó, todo o período, certo? A campanha selecionada. Anúncio, ó. Ó, bannerzinho. Esse aqui é display, tá, galera? Pra quem não sabe display, ó. Ó, 11 mil cliques, 527 mil impressão. Olha o CPC que eu tava pagando, 44 centavos. Olha quantas vendas. Vou até dar um zoom pra vocês verem aqui, ó. Olha quantas vendas, galera, ó. Que eu fiz nesse produto. 56, mas na verdade é mais, tá? É mais, olha aqui. Ferramentas, conversões. Olha quantas vendas foram. Deixa eu pôr zoom aqui, pra vocês enxergarem. Olha quantas vendas foram só desse produto. Ó, 62. Aqui tá marcando que eu fiz 11, mais de 11 mil, né? Vocês estão vendo. É que não marcou todos conversão, ó. Foi 62 conversão e 8 mil em vendas. Mas na verdade foi 11. Que tá marcando a Hotmart ali, vocês viram. Ó, e pra vocês verem aqui, ó. Ó, não tá, não é... Fora as vendas que eu perdi. Se eu colocar aqui e marcar todos, olha quantas vendas eu perdi, né? Fora que o pessoal pediu reembolso. Ó, era pra ser 19 mil. Porque teve conta esperada, a pessoa não paga, cancelada, pediu reembolso, tem tudo. Mas só aprovada, vamos colocar aqui, a aprovada e completa foram 11 mil, tá vendo? Então perdi bastante venda também nesse meio tempo aí, ó. Ó, as conversões aqui. Meu, mas tem muita conta, galera, muita conta suspensão aqui, ó. Aí o que, que eu fiz? Peguei um e-mail sujo, que eu falo que é sujo, e joguei tudo pra essa conta aqui, tá vendo? Aí, ó. Ó, o produtinho tava vendendo pra caramba esse produto aqui, ó. Esse produto fiz, ó. Eu gastei nesse produto, se eu não me engano, R$300. Eu fiz 4 mil e pouco com esse produto. Ele é em euro, tá? Por isso que a comissão dele é alta, assim. Ele converteu em euro. Você clica com o seu CPF mesmo? Sim, ô Pedrinho. Com o meu CPF mesmo. Conta suspensa por quê? Cara, o Google pega, mano. Não tem como. Se aí tiver alguma coisa contra as políticas dele, ele suspende. Onde criar site? Aceite Perfect Pay? Cara, se você fizer, Hugo, do jeito que eu vou fazer aqui, você vai conseguir, irmão. Pode ter certeza. Perfect Pay, Green, qualquer um. Ele não metrifica o CPF? Cara, olha que eu te digo uma suspensa aqui até hoje. Tô com o mesmo CPF. Aí, ó. Ó, ó. Tudo isso aqui de suspensão.
Tudo mesmo CPF. Você tem CNPJ? Tem também, mano. É, no caso eu tive que criar depois, né? Você testa por, você testa produto por conta ou direto pra uma conta? Uma conta por produto. Cara, a gringa eu gosto de testar um produto por cada conta, entendeu? Qual cores é esse seu lucro? Esse aqui, ó, o verde. Valor da conversão. Esse é meu investimento, ó. Esse aqui é os cliques que eu tomei no anúncio. Esse aqui é a impressão que as pessoas pesquisam no Google. Esse aqui é o gasto que eu tive na campanha. E esse aqui é o valor que eu tive na venda. Entendeu? De R$190 que eu gastei, fiz uma venda de R$749, tá vendo? Ó, a palavra-chave. Esse aqui é um produto espanhol que eu subi, tá? É lá da Hotmart. Tá, eu vendi muitos produtos aqui. Galera, vamos ver aqui. 30k de like. Agora nós vamos subir a campanha. Não é porque bateu 30k de like que vocês vão parar de dar like, não, hein? Sacanagem. Meu recorde aí foi 52k de like. Vamos ver quantos mereço, hein? Bora lá, galera. Vamos começar então, senão vai ficar tarde aqui. Já são 10h30, mano. Vamos lá. Fazer rapidão, fechar essa conta aqui. Já mostrei pra vocês o que tive que mostrar. E esse vai ser o nosso produto, beleza? Até aí, entenderam? Me afiliei, gravidade 16. Olhar planejador de palavra-chave CPC de 2,71 a 4,48. Vou começar com 3,50 para ver se ele roda. Não vou pagar mais caro também porque não quero ficar aumentando. É 100 a 1000 buscas, o produto está subindo. Bora, marcha. Só descanso o dedo depois que subir. É, mesmo no telefone criar. Pode criar tudo igual, irmão. Tudo igual. Deixa eu ver. Sua conta suspensa interfere, não. Galera, eu vou começar a live aqui. Então, ó, já, antes da gente começar aqui, ó, eu vou ensinar vocês a vender na Bright aqui, beleza? Essa live vai ficar gravada também, eu vou postar no YouTube. É que a outra que eu fiz, que eu subi, deu ruim, mano. Não consegui baixar, tô tentando que tá dando erro. Eu não anuncio mais na Bright, mas como muita gente tá me pedindo, vou fazer a Bright. Ai, caraca, velho. De novo, mano. Puta que lá merda, velho. De novo caiu no chão, cara. Vou ter que arrumar esse negócio aqui, velho. Ai, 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 ai. Falar pra você, viu? Vai quebrar a tela do celular aqui. Eu vou ter que trocar essa porcaria. Mano, não sei por que esse tripé aqui tá zoado, mano. Não tá segurando, não. Tamanho do tapa. De novo, né? Qual o seu canal do YouTube? Compra suporte pra celular. Comprei, pô. E o suporte zoou, mano. O suporte que zoou, entendeu? Eu tenho suporte que é novinho aqui. Quebrou mesmo. Vou ter que comprar outro. Ele entortou, na verdade. Por isso que ele não tá segurando. Mas vamos lá, galera. Beleza, escolhemos nosso produto, ó, quem quer aprender a vender, ó, vamos aqui, ó, eu não vendo mais na Bright, tá, não vendo, esse aqui é venda antiga, mano, é que muita gente me cobrou pra fazer essa live, então vai ficar gravado, vou postar no YouTube depois, mas quem quiser aproveitar, já aprender pra já subir, então fica na live, e detalhe, galera, dedo no like, hein, vamos lá então, escolhi nosso produto, que vai ser esse aqui, né, o Audionex. E qual que é o primeiro passo que a gente vai fazer? Criar uma pre-sell. Por que uma pre-sell? Porque se a gente não criar pre-sell, vai reprovar. Certo? Então vamos lá. Aqui a nossa conta do Google que a gente vai subir. E vamos vir aqui, ó. Vocês vão entrar nesse site, System.io. System.io. Só digitar no Google aí, vocês vão criar conta. Vocês vão cair nessa tela aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Painel principal. Vocês vão cair nessa tela. Qual que é o primeiro passo que vocês vão ter que fazer aqui, ó? Galera, pode ficar tranquilo que vai ficar gravado, tá? Estou começando agora, então fica aí que vocês vão aprender agora, hein? Ó, ó o Caniel falando aí, ó. Isso aí, conteúdo caro. Mano, se eu falar pra vocês, ó. Se eu, que eu mostrar aqui vocês não vender, mano, vocês podem me cobrar depois. Tá? Eu vou ensinar, galera. Então fica na live, tô falando sério. Eu falei, se eu vou cumprir o que eu falei. Bateu 30k, eu vou subir um produto do zero e fazer vocês vender. É como eu disse, eu não vendo aqui mais, tá? Eu não vendo aqui mais, mas eu vou ensinar vocês a vender. Então fica até o final. Beleza, vim aqui. O que é o primeiro passo? Vou vir aqui, ó.
depois que eu criei a conta, eu vou vir aqui em configurações. Vou vir agora, domínios personalizados. Tá vendo aqui, galera? Desconto hoje. Eu vou ver, aqui vai estar seu e-mail, na verdade, o nome do seu e-mail. Você vai vir aqui editar, editar subdomínio, o seu domínio. Aqui, galera, vai estar, sei lá, o seu e-mail que você acabou de criar lá. Vamos supor, thiago.nosfronteiro, não sei o quê. Aí você vai trocar esse domínio. Você vai colocar, se você anunciar na gringa, você vai colocar domínio em inglês. Se você anunciar no Brasil, domínio genérico, né? Que é Brasil, beleza, vamos lá. Como que tá o nome do meu domínio, então? Coloquei desconto hoje, ponto sistema.io. Thiago, mas posso colocar o nome do produto? Quero anunciar o nome do produto. Posso? Pode. Só que o que acontece? Se você fizer isso... Opa, cadê? Perdido. Se você fizer isso, o nome do produto, você vai anunciar só esse produto. Você não vai poder anunciar outros. Entendeu? Você não vai conseguir anunciar outros produtos. Eu aconselho você criar um genérico, que serve para todos. Olha lá, desconto hoje, ponto sistema.io. Agora, se eu colocar AudioNex, vai ser só para ele. Vocês vão entender essa parte. Qual o seu nome, qual o nome do canal do YouTube? Meu link, o canal tá no bio, na bio. Entra na bio lá. É Thiago Monteiro ADS. Beleza. Aí criei meu domínio, né? Editar aqui, ó. Criei lá, desconto hoje, ponto sistema.io. Beleza, já tem meu domínio. Qual que é o próximo passo? Funil. Você vai vir em funil e você vai vir aqui, ó, criar. Certo? Aqui você vai dar o nome do seu produto. AudioNex. Aqui vai estar meu domínio. Eu quero vender, certo? Aqui não preciso mexer em euro, nada. Salvar. Pronto, já criei meu funil. Posso criar até 3 funil com e-mail gratuito, tá, galera? Até 3 funil. Então, se eu quiser fazer mais aqui, posso fazer. Aí eu venho aqui, clico nele. Qual que é o próximo passo? Eu vou vir aqui, ó, adicionar etapa. Adicionei aqui, AudioNex é o nome do meu produto. AudioNex. E aqui vou escolher página de vendas. Cadê página de vendas? A página de vendas aqui, ó. Vim aqui, salvei. Beleza. Aqui eu vou selecionar uma página só para mim entrar aqui. Selecionei. E aqui que é o detalhe que eu falei para vocês. AudioNex. Esse é o nome do meu produto, correto? Por que que eu falei isso para vocês? Ah, Thiago, eu tô anunciando AudioNex, mas eu quero anunciar a Rosa Amazônica. Aí eu venho aqui, ó, duplico aqui, ó, duplicar, confirmar. E o segundo aqui, ó, vou colocar Rosa Amazônica. E aqui, Rosa Amazônica. Tá vendo? Aí então agora eu posso anunciar a Rosa Amazônica com esse domínio e posso anunciar o AudioNex com esse domínio. Deu para entender até aí? Beleza. Editar. Já tomei bloqueio com 2 contas. Não vendi nada. Meu, fica na live que você vai aprender que você não vai tomar mais bloqueio. Pode confiar. Tá travando a live. Galera, tá travando aí? Ou é só o dele aí, do Eduardo? Bora lá, galera. Chegar com os 40k de like agora, hein? Não, meu não. Ah, não. Tá, beleza. Então, só o caso, achei que era o meu. Ó, galera, o que eu vou fazer agora? Tá vendo aqui, ó? Ó, vamos voltar aqui pra vocês entenderem. Fazer a live aqui rapidão, senão vai ficar muito longa. Ó, esse é meu produto, ó, AudioNex. Vou vir editar, escolher a página. Aqui eu vou deletar tudo, galera. Tudo. Pode deletar tudo aqui, ó. Não quero nem saber dessa página. É só pra entrar nessa página que eu queria. Vou deletar, deletar, deletar. Vamos lá. Deletar, deletar. Aqui, ó. Pronto, limpei. Tem mais nada aqui. Vamos ver aqui no AudioNex agora. Se ele tem algum logo, alguma coisa. Deixa eu ver. Não, tem o produto. Beleza, não tem logo. Vai, deixa quieto. Beleza. O que é importante aqui é só... Eu já peguei a foto do produto. O que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui arrastar uma coluna, uma linha, né? Uma coluna aqui, ó, uma linha. Rastei aqui. Aqui dentro da linha, eu vou jogar um texto, um título. Aqui, ó. Aí desse título eu vou escrever áudio. Vou escrever maiúsculo. AudioNex. Esse é o nome do meu produto. Só essa letra aqui que eu não gostei. Dá pra você mudar aqui, ó. Fontes, select, eu vou colocar Poppins. Vamos deixar um maior aqui. 700, pronto. Aí, galera, aqui o tamanho da fonte se aumenta. Beleza? Agora eu clico aqui. Desço aqui. Vamos diminuir um pouco aqui para deixar espaço. Vamos ver a cor da página. Vamos ver que cor que ela é. Meio verde. Vamos pegar essa cor então. Deixa eu ver se eu não tenho extensão de color aqui, mano. Deixa eu ver se tem extensão aqui. Não, não tem, vou ter que baixar a extensão. Gerenciar a extensão. Vou baixar uma extensão aqui rapidinho, galera. Chrome Web.
Dá pra criar PCA no Canva também? Dá, cara. Mas eu só faço nesse aqui, mano. Se vocês quiserem aprender nesse aqui, mano, é top, velho. É... Picker Color. Acho que é isso mesmo. Deixa eu ver se é isso. Selecionar a cor da ferramenta. Color. Só adicionar um negócio de... Aqui, ó. Esse aqui, ó. É Snap Color Picker. Adicionar a extensão. Eu vou adicionar esse aqui, galera, pra ficar mais fácil aqui de pegar a cor do site, beleza? Beleza, tá instalando, instalou, fechou. Agora, vamos aqui fixar ele aqui, beleza. É, voltando no site, vim aqui com o Pick Color aqui, cliquei uma vez só, volto aqui no editor, vem aqui, ó, na seção, fundo, cliquei, vamos lá, colei. Ó, Audio Next, beleza? Qual que é o próximo passo agora? Vou arrastar mais uma linha aqui. Opa. Deixa eu arrastar mais uma linha. Vou arrastar mais uma. Ah, depois dá... Não precisa arrastar, né? Dá pra você duplicar. Vamos duplicar mais fácil. Aí. Aqui ele vai duplicar tudo junto aqui. Agora, o que eu vou fazer nesse aqui, ó? Vou jogar um outro texto. Só que agora eu vou jogar um texto, não um título. Aqui eu vou escrever aqui, ó. É, oferta... Ué, um aqui. Últimas unidades com desconto. Desconto. Beleza. Vamos mudar a fonte. Vamos colocar aqui Poppins. E vou colocar um. Deixa eu ver. Cadê? 600. Aí. Beleza. Agora na segunda coluna aqui. Na linha. Vou vir aqui embaixo. Vou pegar, deixa eu ver. Imagem, cadê a imagem? Aqui, imagem, arrastei para dentro aqui. Agora seleciono ela. Vamos selecionar arquivo. E vamos pegar a nossa imagem que eu baixei, né? Lembra que eu baixei a imagem dele já? Olha lá, selecionei. Vamos ver se vai. Galera, se caso não tiver fundo, você pode jogar no Remove BG que ele tira o fundo, beleza? Aí. Agora a imagem está muito grande, posso diminuir aqui, ó. Beleza. Agora a coluna, a seção aqui, vamos diminuir um pouco, tá muito longe ali. Diminuir. E inferior também. Beleza. Vamos ver aqui também, deixa eu ver. Ah, aqui tá junto. Agora, galera, eu posso pegar um botão do Google mesmo, adicionar um botão aqui, ó. Você pode escrever aqui no Google, por exemplo, Jonex, botão. Vamos ver aqui, botão PNG. Vamos ver aqui. Opa. Botão, compre agora, né, fi? Compre agora. Um botão, já que escrevi assim, não vai precisar. Olha lá. Pode pegar aqui, ó. Pode pegar algum, tá vendo? Você pode escolher também. Vamos pegar esse aqui, ó. Compre agora. Vamos pegar um dourinho aqui. Tem que ser transparente, né? Vamos ver se esse aqui é. Ah, deixa eu ver. É, esse é, ó. Tempo limitado, ó. Achei legal esse botão aqui. Vamos salvar. Salvar, cadê? Aqui. Salvar como? Botão, beleza. Agora eu volto aqui. Aí eu volto aqui de novo. Pego uma outra imagem. Arrastei pra cá, cliquei nele. Vamos, upa. E seleciono aqui o botão. Vamos ver como é que ficou. Show de bola. Olha lá, compre agora. Beleza. Agora vamos dar uma olhada no site aqui. Como que é a garantia dele. Ó, poderia colocar esse frasco também, tá, galera? Não tem problema. Se quiser colocar, escolher, vai do seu critério aí. Vamos ver aqui. Vamos dar um Ctrl F. Garantia. Vamos ver quantas garantias tem esse negócio aqui. Olha lá, 90 dias de garantia, tá vendo? Então, vamos colocar... Eu vou colocar esse daqui. Eu vou salvar esse aqui também. Cadê? Salvar como. Botão direito. E aqui eu vou copiar. O que eu vou fazer aqui agora? Nessa parte... Aqui, ó, eu vou jogar uma coluna de dois aqui, ó. Duas colunas aqui, ó. Joguei aqui embaixo. Beleza. Pera aí, deixa eu jogar de novo aqui que deu errado. Aí. Ué, não tá indo, pô? Aí, beleza. Vamos tirar esse daqui agora. Tirar. É que esse aqui já é outra coluna. Aqui já é outra, tá vendo? Bom, dentro dessa coluna eu vou jogar uma imagem. Cadê a imagem de novo? Imagem.
E dessa do lado direito eu vou jogar texto. Tá aqui em cima, texto. Vamos descer. Texto. Fechou. Agora eu vou vir aqui, opa, imagem de novo. Selecionei. Qual o sistema, WordPress? Não, sistema I.O. Sistema I.O. Ó, beleza. Coloquei aqui o frasco de novo. É que aqui tá garantido, por isso que eu peguei ele. Mas poderia colocar só o 90 dias, ó. Mas vamos diminuir aqui. Agora eu venho aqui no site, seleciono aqui, ó. Ó. Ctrl C. Volto aqui. Colei aqui, Ctrl V. Vamos organizar só essa parte aqui, ó. Posso puxar pra cá. Tá vendo, ó? Ó que da hora. Qual que tá o fundo aqui? Opa, aqui, ó. Vamos pegar a cor do fundo de novo. Aqui, copiei. Vamos fazer parecido com o site. Eu gosto de fazer parecido. Vamos lá, cor de fundo. Vamos lá, Ctrl V. Deixa eu ver se tá branco ali, só pra eu entender. É, tá branco. Vamos colocar a cor branca, então. Aqui. Ctrl A, cor branca. Aí, ó. Opa, branca. Quer mudar o texto também para mudar. Vamos colocar aqui Poppins. Vamos ver como é que vai ficar. Se ficar muito grande, eu mudo aqui. Vamos pegar 700. Aí, ó. Vamos ver aqui agora. Vamos esticar um pouco para cá. Tá com muito espaço. Deixa eu ver. Vamos diminuir um pouco a fonte aqui. Deixa eu ver como é que tá do site aqui. Ah, tá. Ele tá tudo posicionadinho certinho. Vamos lá, então. Aqui vou pegar, então vou jogar pra cá. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Fica bem, tipo, parecido o site. Mas, lógico, você pode fazer outra cor, não tem problema, tá? Eu só tô mostrando pra vocês que dá pra vocês mexer. Vamos aumentar um pouco esse frasco aqui, que tá um pouco pequeno. Vamos aumentar aqui. Aí, ó. Ó. Show de bola. Beleza, fiz essa parte. Agora, qual que é a parte principal também? O rodapé, vamos só diminuir um pouco essa parte aqui. Tá muito superior e inferior. Aí, fechou. Ó, galera, só pra garantia, vem aqui e salva, tá? Se caso pra você não perder, ó. Salvou aqui, ó, só pra você não perder, beleza? Qual que é o próximo? Ó, aqui tá, eu comprei agora, tá grande. Pode deixar assim mesmo, se quiser deixar menor também. É só vir aqui e diminuir, ó. Ó, ó, tá vendo? Deixa eu jogar pra cima aqui, mais um pouco pra cima, né? Que tá muito longe do frasco também. Beleza, salvei. Agora, a outra parte que a gente vai fazer é os termos de uso e política de privacidade. Manda esse pre-sale para nós, Thiago. Mando sim, é grátis? É grátis. O Diego, é grátis. Galera, batemos 37k, bora 40k de like, hein? Ó, beleza, ficou da hora nosso pre-sale, agora só falta uma coisa. Vou vir aqui em blocos. E vou vir aqui rodapé da página. Vamos pegar esse daqui, ó. Primeiro aqui. Aí eu vou pegar esse escritinho aqui e vou jogar só um pouquinho pra cima aqui, só pra sair dessa parte. Pera aí, vamos ver se eu acho que... Aí, beleza. Agora aqui embaixo eu excluo. Cadê? Aí, excluir. Ok. Clico aqui. Aí posiciono pro meio, né? Que tá fora aqui o padrão aqui, ó. Deixar no meio, beleza. E o que, a gente vai colocar aqui no primeiro? Primeiro aqui eu vou colocar termos de uso, né? Termos de uso. E política de privacidade. Política de privacidade. Privacidade, beleza. Aqui o outro terceiro aqui, que tá sistema eu aqui, eu venho aqui e apago. Ó. Pronto. Vem aqui e salvei. É, vamos ver a página de vendas aqui no final. Vamos dar uma olhada. Forma de pagamento, entrega. Olha lá, termos de uso, tá vendo? Vem aqui no termos de uso, vou copiar o link. Ó. Copiei o link, termos de uso da página de vendas. Vem aqui e coloco no meu. Ó. Aqui embaixo. Depois, política de privacidade, mesma coisa. Botão direito, copiei o endereço do link. Voltei aqui e colei aqui. Pronto. Salvei. Nossa, pre-sale aqui já. Essa parte tá pronta. Agora, galera, falta o nosso link de afiliado aqui da Bripe, certo? Ó, vamos vir aqui em campanha. Campanha não, seu link de afiliado. E aqui nosso link, ó, nossa página, onde não vai receber a comissão. Galera, toma cuidado, viu? Esse aqui é onde você vai receber a comissão. Vai colocar o iframe para marcar os cookies? Não, o Google não gosta de iframe, Eduardo. Senão bloqueia. Foge disso.
Vamos testar nosso link. Olha lá, nossa página. Beleza, tá funcionando. Agora vamos colocar nosso link aqui, galera. Ó, no AudioNex, tá vendo? Cliquei aqui, vim aqui, Ctrl V no nosso link. Agora no botão, mesma coisa. Cliquei no botão aqui, Ctrl V. Vim aqui e salvei. Só esse AudioNex aqui que eu acho que vou mudar a cor. Acho que vou deixar branco pra ver. Vou mudar a cor dele. Pera aí. Vamos pôr branco. Aí, acho que ficou mais daorinha. Salvei. Se você quiser colocar a cor de fundo, também pode colocar. Vim aqui e colocar, por exemplo, preto. Aí vai... aí, ó. Eu gostei do branco, sinceramente. Mas vou deixar assim, ó. Salvei. Agora, galera, vamos ver como é que ficou no celular. Ó. Tem que ver aqui, ó. Você clica aqui, vai estar o computadorzinho do lado do celular. Tá meio grande a foto aqui. Vou diminuir um pouco. O botão tá o tamanho legalzinho. Aqui o frasco tá um pouco grande. Vamos diminuir um pouco também. Da garantia. Beleza. E aqui, sobre os 90 dias de garantia, tá um pouco grande também. Vou diminuir um pouquinho. Aí. E aqui no, embaixo, esse negócio que eu vou ter que tirar aqui, ó. Mostrar menu de hambúrguer. Aí eu clico aqui, tiro, ó. Aí ele fica posicionado. Agora eu vou centralizar ele. Centralizei. Esse aqui é para o modelo celular. Aí a fonte eu vou diminuir um pouco, ó. Ó. Aí, certinho. Pronto. Vim aqui, salvei. Só isso. Mais nada precisa. Ó, tá vendo esse sistema IO aqui, ó? Eu quero tirar ele. Eu tenho um código aqui que tira ele, quer ver? Eu vou vir aqui embaixo no HTML, vou arrastar aqui, qualquer lugar aqui mesmo. Vamos colocar nesse aqui, ó. Aí, coloquei aqui. Aí eu venho aqui, editar. Deixa ele aparecer aqui, demorando pra carregar, pera aí. Editar, vou apagar esse aqui. Agora vou pegar um código aqui rapidão na minha tela, deixa eu ver. Sistema IO domínio, não, não é. Pera aí. Modelo, notificação. Aqui, ó, código sistema IO. Vou dar um Ctrl A, Ctrl C, voltar na página. Vou colar aqui. Vim aqui e salvar. Ah lá, sumiu o emblema aqui do... o símbolozinho do sistema IO, tá vendo? Galera, salvei. Ó, esse é a minha página. Se eu quiser modificar aqui para celular, para mim tá bom, tá bonito, já era. Saí. Esse é o nosso link de estrutura própria agora. Olha lá, AudioNex. Vamos testar nosso link. Vou abrir um abanome só para testar. Olha como ficou nossa pre-sell, galera. O que vocês acharam? Já comenta aí, ó. Já batemos 40k de like, hein? Vamos lá. Olha aí como ficou nossa pre-sell. A pessoa vai cair aqui dentro, né? Vai lá pesquisar no Google, vai cair aqui dentro, clicou aqui ou aqui, tanto faz. E aonde vai cair? No nosso link de afiliado dentro da página de vendas do produtor. E aí, difícil? Eu passo, galera, vou mandar lá no Telegram, beleza? Dessa forma que tu faz money, opa, rapaz. Ixi, você não viu nada. Galera, eu tô ensinando pra vocês a Bripe. Vocês podem usar esse aqui, filho, pra qualquer um. Eu tô ensinando só pra vocês terem uma base. Ó, bem simples a pre-sell. É free pra fazer página? Sim, cara, totalmente grátis. Tranquilo de fazer. Poxa, essa live tinha que estar salva. Cheguei agora. Irmão, eu vou postar no YouTube depois, tá? Top, página de vendas, pre-sell e código. Pode deixar, mano. Vou passar tudo pra vocês lá. Pode ficar tranquilo, beleza? É que eu não anuncio na Bripe, beleza, galera? Eu não anuncio, eu só tô mostrando pra vocês como fazer. Cheguei agora aqui também. Galera, então bora continuar aí, bora dedo no like. Merece, né? 40k, merece 50k de like? Merece, né? Eu acho que merece. Beleza, galera, agora vamos subir nossa campanha aqui pra não ficar muito tarde. Ó, primeira coisa, né? Eu não vou criar o Pix, porque todo mundo aqui sabe fazer o Pix, beleza? Qual o seu Telegram? O link tá na bio, galera. Do Telegram tá na bio, beleza? Parabéns pelo conteúdo. Tamo junto, irmão. Valeu. É nicho hot. Dá pra fazer? Cara, tem que tentar, mano. Testar, entendeu? Vamos lá, galera. Vamos subir a campanha, então. Pix eu não vou criar, porque vocês já sabem como funciona. Então, vamos vir aqui, ó. Nova campanha. Agora é a hora de subir a campanha, hein? Então, quem quer aprender, fica aí. O objetivo aqui da nossa vendas, né? Aqui, adicionar meta. Eu não vou colocar a meta, tá? Mas é só criar o Pix, você vai adicionar a sua meta. Continuar.
pesquisa, visitas ao site e aqui o nome do produto. Vamos lá, Audio Next. Fechei, continuar. Iniciar uma nova aqui porque já estava uma campanha antiga. Conversões, aqui eu vou colocar cliques, tá? Qual que era o CPC? Eu vou começar com 3,50. Tá 2 e pouco ali, mas eu vou colocar 3,50 para ver se roda. Próxima. Aqui, rede pesquisa, que é rede parceira e rede display. Vem aqui, desativa essas duas. Aqui, o objetivo nosso é Brasil, né? Não vou anunciar para gringo. Se fosse para gringo, eu ia vir aqui, inserir outro local e escrever o país. Mas, no caso, aqui é Brasil. Idioma do computador, português e inglês. Se quiser colocar espanhol, também pode colocar. E, próxima. Aqui é o coração da campanha, galera. Lembra que eu falei para vocês de fundo de funil? Vocês têm que tomar cuidado? Vamos aqui. Aqui eu vou colocar Audionex. O nome é só para identificar. Você lembra que eu pesquisei aqui, galera, que era fundo de funil? Se era o produto, só existe ele? Vamos ver se tá aqui ainda, lá. É só ele, tá vendo? Então eu vou usar o nome do produto para vender aqui. Ó, vou usar em exata, Audionex. Só isso, galera. Não vou colocar mais. Posso colocar, se eu quiser, assim, ó. Comprar Audionex com intenção de compra. Em exata. Aqui é Audionex. Comprar. Vou colocar também Audionex. É, site oficial. Ou então Audionex. De novo. Audionex. Oficial. Oficial. Beleza. Por que que eu tô fazendo isso? Se eu colocar entre aspas, vai ter muito termo sujo. E aqui eu não vou, tipo... não vou colocar... Porque eu não quero pegar variação. Eu quero que a pessoa pesquise o nome do produto, clica e já tem intenção de comprar, entendeu? Eu vou depois até mostrar uma campanha de físico pra vocês, que eu vendi R$1.600. Vou até mostrar agora pra vocês. Quer ver esse aqui, ó. Um produto físico que eu vendia na Dops, inclusive. Eu não vendo mais lá também. Eu saí de lá porque lá tem muito produto ruim, velho. Muito produto ruim mesmo. Esse aqui é uma outra conta que eu tenho. Esse aqui, na verdade, é o nome da minha esposa. É, vamos ver aqui. Deixa eu ver se é esse daqui ou esse daqui. Eu acho que é isso. Deixa eu ver, só confirmar. Cancelado. Eu até cancelei porque ele foi suspenso. Vamos ver. Deixa eu ver se aqui. Dops. Aí, ó. Esse aqui, galera, ó. Por que que eu falei pra vocês aqui, ó, voltando. Tudo em exata, em colchetes. Só vai aparecer meu anúncio se a pessoa digitar exatamente isso. Audionex é o produto que eu tô vendendo. Entendeu? Só vai aparecer assim. Comprar Audionex só vai aparecer. Agora se eu deixar entre aspas, que é assim, ó. Aspa, Audionex, em aspa. É, tudo que a pessoa digitar antes, né? Por exemplo, aqui. É, funciona, funciona. Vai aparecer meu anúncio e eu não quero isso, entendeu? Então por isso que eu vou só digitar em exato. Vocês vão fazer desse jeito. Fechou. Agora, qual que é o próximo passo? É, mostrando aqui, ó, o produto que eu falei pra vocês que eu vendi, ó. Gastei R$565 nesse produto e voltou R$1.600. Olha a palavra-chave. Ó, exata, tá vendo? Ó, ó. Olha quanto voltou. 6 conversão, teve 6 vendas. Olha, voltou R$1.600 conto, gastando 500 e pouco. Olha o CPC, vamos ver se vai dar para ver o CPC aqui. Custo CPC, cadê o CPC? Aqui, ó, CPC médio. Olha lá, 3,14, tá vendo? 180 cliques. Eu vendi, mas esse produto foi, saiu da Dops. Entendeu? É a mesma coisa, galera, vocês vão fazer isso. Ah, conhece variação? Cara, conheço, mas não uso, mano. Sempre uso exato? Sim, sempre exato, irmão. Pode ir, depois você vai me agradecer, vai por mim. O aspa vai dar um pouco mais de trabalho. Eu gosto de usar aspa também, mas só que dá mais trabalho que você vai ter que inativar a palavra, entendeu? É, vamos lá. Campanha de que, Thiago? Físico. Adriano. Ó, beleza. URL final agora, galera. Lembra do nosso URL aqui, ó? Que nós criou? Ó. Volta aqui. Opa, deixa eu fechar isso aqui agora. Vamos lá. Cadê nossa campanha? Oxi. Aqui, ó. O URL final vai ser nossa precial que a gente acabou de criar. E aqui, né? Vou colocar Audionex.
Aqui vou colocar oferta hoje. Oferta hoje. Agora, palavra-chave. Ó, o título. Audionex. Oficial. Vou colocar, ó, site oficial aqui. Site oficial. O que mais que dá para colocar? Vamos ver a página de vendas que ele tem de importante aqui. Vamos lá. Deixa eu ver. O que tem de. É aprovado pela Anvisa? Aprovado pela Anvisa. É, aqui tá falando que é, então é. Deixa eu ver. Ela foi aprovada pela Anvisa, garantindo eficácia e segurança. Beleza. Então vamos no nosso anúncio colocar aprovado pela Anvisa. Vamos ver o preço dele aqui agora. Vamos voltar aqui de novo. 197 com frete, deixa eu ver. Deixa eu ver, 6. 197, 297, tá. Por apenas 12 vezes 19,78. Vamos copiar aqui, já vou colocar. Por apenas 12 vezes 19,78. Opa. Deixa eu tirar isso aqui. Por apenas 12 vezes, beleza. Vamos ver o que mais que tem no site aqui, Audionex. Vamos ver. Aprovado e certificado Anvisa, FDA, ó. Show de bola. Vamos descer. O que que tem mais aqui? Vamos descer, vamos descer, vamos descer. Tem frete grátis? Deixa eu ver, frete grátis, frete grátis. Tem frete grátis. Vamos colocar então. Frete grátis. Todo o Brasil. Vou colocar também. Faça. Fazer um chamado para ação. Faça seu pedido agora. Vou colocar também. Faz chamar uma atenção. Últimas unidades com desconto. Opa, desconto. Beleza. Vamos ver como é que ficou nosso anúncio. Tá falando aqui comprar. Ah, que eu coloquei umas palavras-chave aqui, ó. Comprar, tá vendo? Por isso que ele não tá dando verdinho aqui. Vamos então colocar aqui, ó. Compre com garantia. 90 dias. Aí, pronto. Agora vai ficar qualidade boa aqui do anúncio. Tá vendo? Médio. Fechou. Ah, lá, escrevi errado o Audionex ali, velho. Áudio. Aqui, ó. Ádio. Ó, prestar atenção nisso aqui, ó. Áudio, áudio e áudio. Beleza. Agora sim. Agora vai preencher aqui também, ó. Quer ver? Aí, ó. Preencheu, tá vendo? Beleza. Agora vamos para nossa descrição. Ah, vou fixar o primeiro, tá? Porque eu quero que o meu anúncio apareça primeiro aqui, ó. Ó. Olha lá, só vai para esse Audionex, ao site oficial. Beleza. Agora eu vou vir na descrição. Descrição do anúncio. Vamos ver o que que tem aqui no Audionex. Vamos ver. Audionex, cadê? Vamos lá em cima. Melhor para sua audição, viva mais feliz. Aperfeiçoa sua audição, desfrute da felicidade plena. Então, vou ter que escrever isso daqui no bloco de notas, porque não pode letra maiúscula. Vamos voltar aqui. Ah, melhore sua audição e viva uma vida feliz. Feliz, beleza. Agora deixa eu ver o que dá para colocar. Beleza, eu vou colocar só esse aqui mesmo. Ctrl A, Ctrl C, vou fechar isso aqui. Vamos voltar na campanha, coloquei aqui. Vamos colocar o nome do produto aqui, né? Áudio. Como que é mesmo? Áudio. Nossa, já esqueci já. Audionex. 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 Aí. Compre agora. Audionex. Melhore sua audição. Beleza. Agora aqui. Aproveite hoje com desconto. Não, desconto não tem, né, mano? Mas vou colocar aqui.
Aproveite hoje com vou ser mais criativo aqui. Compre agora Audionex por apenas 12 vezes 19,78. Opa, esse cifrão. 19,78. Mais garantia. Garantia de 90 dias. Faça seu pedido agora. Pronto. Terminando nosso anúncio. Ó como ficou. Vamos ver. Tá certinho. Frete grátis do Brasil. Show de bola. Vim aqui. Desceu. Próxima. Posso começar com R$35? Posso. Galera, acho que vai cair a live rapidinho aqui. Eu acho, né? Não sei. Porque eu vou ter que confirmar esse negócio aqui. Se eu não confirmar, ele não vai aprovar, mano. Já aconteceu isso da última live. Pera aí. Galera, voltou a live aí? Ó, perguntaram aí. Por que cliques e não conversão? Cara, porque você não teve nenhuma venda, cara. O Google não tem como saber da onde tá vindo as conversões, entendeu? Não tem como saber. Por isso sempre tem que ser maximizar cliques. Beleza, galera? Ó, eu vou começar com R$35. Pode começar, não tem problema. Se quiser 30, tanto faz. Eu vou vir aqui próxima. Agora ele vai revisar meu anúncio, certo? Deixa eu arrumar um pouco a tela pra cá. Pra você enxergar melhor. Eu nem tinha visto que tava, não tava posicionado. Agora ele vai revisar. Vamos ver se ele vai ter algum erro. Minha campanha. 44k de like, hein, galera. Bater 50. Ó, meu recorde foi 52k. Será que vai passar meu recorde? Se bater 53, já bati o recorde. Agora ele fica analisando um pouco, demora um pouco mesmo. Já que ele vai atualizar aí pra vocês, ó. Ele tá vendo se tem algum erro. É normal. Cara, é porque eu não verifiquei, por isso que deu erro, entendeu? Agora eu verifiquei agora por causa disso, pra não dar erro mesmo. Ah, tá verificando o erro. Foi até bom ter feito outra live, porque... Ah, achei que ia dar erro de novo, tá doido? Aí, ó, passou, tá vendo? Sem erro nenhum, vem aqui. Aqui não precisa adicionar site links, aí você faz depois, publicar a campanha. Vamos publicar. E nosso anúncio já está em revisão. Depois vocês vão ver, vou mandar a foto para vocês lá no grupo Telegram. Quem não tá, entra lá depois, que vai passar de boa, viu galera? Vai passar de boa. E vocês viram aí que eu fiz tudo do zero com vocês de novo, novamente. Então, cara, quem perdeu essa live, sinto muito. Tô zoando, vou botar no YouTube. Ah, galera, beleza? Ah, Thiago, mas agora eu quero subir o Rosa Amazônica. Ó, aqui vou apagar esse aqui. Olha que da hora que vocês podem fazer dessa parte agora. Ó. Tá vendo aqui o Audionex? Essa aqui é a nossa página que a gente criou, certo? Eu vou digitar aqui. Ó. Digitei aqui, tá vendo? Essa é a nossa página. Agora eu quero fazer do Rosa Amazônica. O que, que eu faço? Vem aqui no canto esquerdo, Audionex. Vem aqui, duplicar. Confirmar. Olha lá, dupliquei. Aqui eu coloco Rosa Amazônica. Caramba, viu? Amazônica. E aqui vai ser o domínio novo, tá vendo? É outro domínio agora, Rosa Amazônica. Por isso que eu falei o genérico. Se você colocasse o nome do produto aqui, não faz sentido você colocar isso. Aí eu venho aqui editar. E o que, que eu vou fazer nessa pre-sell agora? Só vou trocar aqui agora. Rosa Amazônica. Vem aqui e troca a foto. Vem aqui e troca os links. Vem aqui e troca o botão, tudo. Só isso. Vocês vão ter dois sites rapidinho. Simples de fazer. E essa aqui é a nossa pre-sell que a gente montou. Ó. Se vocês quiserem olhar no celular, eu vou até mandar aqui pra vocês verem como que ficou no celular. Tá funcionando, ó. Vou mandar aí pelo outro TikTok meu, tá? Tá, Thiago Live TikTok. Vou mandar aí pra vocês no chat. Dá uma olhada aí na pre-sell depois. Não sei se vai chegar aí o link, né? Aí, eu mandei, ó. Olha lá, seu comentário não foi publicado devido às configurações desta live. Nossa, alguma configuração.
Mas esse é meu domínio, galera, ó. Desconto hoje.systeme com S, com Y, né? .io/audionex. Dá uma olhada aí depois. Vou mandar no Telegram pra vocês, é mais fácil aqui. Telegram. Mandar no Telegram. Cadê aí? Telegram. Abre aí. Olha a venda do meu produto aqui, ó. Olha, eu tô até mostrando o produto meu da gringa pra vocês aqui. Mas vamos lá. Aqui, ó. Esse é o meu link do site, ó, que eu acabei de criar, tá vendo? Olha o meu produto aqui, ó. Vendi um pote na gringa lá, ó. Tá até aqui pra vocês, ó. Mas enfim, tá vendo? Mandei aí, depois vocês dão uma olhada na página de vendas, beleza? Ah, Thiago, eu quero colocar uma logo em cima aqui, ó. Tá vendo aqui que tá um S do sistema eu aqui em cima? Bem aqui em cima, não sei se dá pra vocês verem. Ah, acho que dá pra ver. Como que eu faço pra trocar? Volta aqui em configurações. Vem aqui, domínios personalizar de novo. Aqui vai estar o meu domínio. Vem aqui, configurações. Aí eu volto aqui, escolher arquivo. Seleciono aqui, por exemplo, isso aqui. Vamos pegar esse aqui de novo. Ó. Abrir. Salvar. Só que detalhe, galera. Se for subir outro produto, vai aparecer isso aqui para outro produto também. Entendeu? Só se caso você for fazer para um produto. Aí o S do sistema IO aqui em cima vai sumir. Agora vamos atualizar aqui. Vamos dar um F5. Carregando, vamos ver se ele vai aparecer. Ah, não atualizou ainda não. Eu salvei já, pô. Deixa eu ver se salvei mesmo. Ah, é, tá salvo. Vamos ver se vai aparecer. F5. Acho que é porque tá na anônima. Vamos abrir de novo aqui. Me apareceu. Ué, só porque eu quero mostrar não vai mudar, poxa. Ou tá muito grande lá? Volta. Vamos voltar aqui, sistema IO, configuração. Acho que tá muito grande, deixa eu ver. Vou diminuir um pouquinho aqui, deixar no meio. Fazer o upload. Foi. Salvar. Beleza. Vamos ver agora. Não sei se atualizar algum bug, porque já era pra ter atualizado já. Ou é a imagem que tá muito grande. Bom, não tá atualizando, mas eu sei que dá certo. Pode ficar tranquilo. E, beleza. Pode ver que o nosso link de afiliado tá aqui, tá vendo? Esse aqui é a nossa referência. AFIE01958. A pessoa vai vir aqui, ó. Vai clicar, né? No compre agora. Vai descer no spot. Vamos ver se a nossa referência está em algum botão aqui, que é o nosso link de afiliado. Vamos descer. Olha lá. Cadê minha referência? Aqui, ó. Olha lá. É a AFE. Tá vendo? Quando a pessoa comprar aqui, a comissão é nossa. Se alguém quiser comprar aí, no meu nome, hein? Se alguém quiser comprar aí para me ganhar comissão, já aproveita. Já aproveita e comprar pro meu link. Beleza, galera? Deu para entender aí? Bem simples, né? E vocês vão conseguir vender também. Manda ver que vocês vão ter esse resultado. Só testar, galera. Deixa eu responder a galera agora. Melhor fazer um domínio genérico e várias páginas. Exatamente. O genérico dá para você usar para vários produtos, entendeu? Agora, se você faz o domínio só para o nome do produto, você vai anunciar só aquele produto. Você viu que aqui no caso eu criei, ó. Eu criei um genérico. Se eu fosse criar para usar outro produto, nome de produto específico, aí esse domínio só seria para ele. Ó, pode ver que eu criei agora o Audionex e aqui o Rosa Amazônica. Aí usando o mesmo domínio, só troquei o nome do produto e aqui eu faço a outra alteração. Entendeu? Simples. Agora ele vai entrar em revisão aqui. E só deixar, galera. Só deixar rodar e já era. Aí, só esperar as palavras-chave, tudo ok. Olha lá, o anúncio nosso aqui, Audionex, site oficial, aprovado pela Anvisa. E já era. Mais nada, esquece, filho. Faz isso depois vocês me contam aí. O que vocês acharam ali? Beleza? Deixa eu... O que é esse bagulho? Informamos que devido a feriado municipal, blá blá, terça-feira... Tá. Isso não é nada. Qual a melhor plataforma de comprar domínio e hospedagem? Cara, Hostinger mesmo. Hostinger lá vende. Tem produto lá.
tem produto. Aí tem domínio lá de R$5, store, essas coisas assim, entendeu? Cartão de crédito pode ser mesmo para todas as contas? Pode sim, mano. Pode sim. Eu uso até. Aula top. Tamo junto, Benjis. Quando a concorrência do produto é alta, como deixar o anúncio em primeiro? Excluindo palavras? Cara, aí vai depender do seu CPC também, entendeu? Vai depender do CPC, vai depender do orçamento. Então você sempre tem que ficar aumentando ali. Você tem que olhar o leilão ali, entendeu? Doeu o dedo de vamos bater o recorde. Ó, 53 bateu o recorde. Cara, vocês são foda. Valeu, mano. A próxima live que eu fizer, eu vou querer 60k de like, hein? Da hora, mano. Eu nunca cheguei. Primeira vez que chego nos 53k de like. Mano, eu vejo várias lives assim do pessoal, cara, batendo 100, 1 milhão de like, velho. Falei, caralho, né? Pessoal tudo batendo 1 milhão, mas que é, mano? E os caras às vezes tá fazendo live mó simplesão, tá ligado? O pessoal dando like assim, mano, 1 milhão. Falei, caraca, mano, agora quando é pra ganhar dinheiro na internet, não ganha, né, mano? A galera não anima. Doeu o dedo, hein, galera? Obrigadão mesmo. Manda o HTML pra tirar o sistema aí no Telegram. Vou mandar agora pra não esquecer, galera. Vamos lá, deixa eu mandar aqui. E aí, galera, vocês curtiram a pre-sell que eu fiz? Simples, não é? Domínio sistema aí, aqui ó, código sistema. Telegram, cadê o Telegram, pô? Telegram. Aqui, ó. Esse é o código, galera. Código sistema. Mandei lá. Tá lá no grupo Telegram. Galera, se caso alguém não conseguir entrar no Telegram, entra pelo link do meu Instagram, beleza? Vamos ler os comentários aqui. Quantos cliques para fazer uma venda? Ah, uma média de 30 cliques. Não uma regra, entendeu? Vai depender de cada produto também. Se o clique não foi desqualificado. Então tem que prestar muita atenção nisso, entendeu? Você espera ter retorno em quanto tempo? Qual a experiência? A expectativa? Cara, eu gasto até R$100 ali, meu. 100, 200. É produto físico, roda mais. Uns 100, 200 conto ali. Se não fizer uma venda, já pulo para outro, entendeu? Depois só vou fechando o público. Como colocar dois domínios no Hostinger? Cara, pior que eu não tenho conta na Hostinger mais, cara. Eu só uso o sistema IO, entendeu? Mas dá pra colocar também, mano. Tá pedindo pra fazer o cadastro. O que você fala, o Revela? Da onde tá pedindo o cadastro? Como que faz pra entrar no Telegram? Link da bio, Cortes. Se não der no link da bio do TikTok, você entra pelo meu Instagram, que é o mesmo nome do TikTok, beleza? Como você criou várias contas no mesmo e-mail? Não, o e-mail é diferente, ô Jefferson. Os e-mails são tudo diferente, entendeu? Eu só uso o mesmo CPF, no caso daí. Entendeu? CPF, essas coisas do e-mail. Agora o e-mail, cada um eu crio diferente pra conta. Como evitar... Para evitar clique sujo, você criou várias contas. Como avaliar o CTR bom? Ah, o CTR bom para pesquisa é entre 10, de 5 no mínimo. 5. 5 para frente está bom. Agora, se tiver abaixo disso, porque seu anúncio está ruim, entendeu? Quanto tempo dura o Google com o mesmo CPF? Meu, faz muito tempo que eu uso o mesmo CPF. Pode confiar. Como pôr dinheiro? Pode ser cartão, Pix. Agora tem a opção de Pix. Entendeu? Tem a opção de Pix agora. Galera, você viu que eu achei um produtinho com 16 watts aqui no, na Bripe? Olha lá, 16 e bastante busca. Vamos ver se ele aprovou já. Eu quero mostrar pra vocês ele aprovando ao vivo. Tem gente que fala que toma bloqueio. Aí vai, eu tomo bloqueio, né? Eu quebro a cara aqui. Mas não vai tomar não. Vamos ver se vai aprovar. Aí vai demorar um pouco. Vai um dia. Mas provavelmente ou mais tarde já tá pronto. E é um produtinho que botar dinheiro aqui, roda, vende e já era. Deixa eu ver. Mostra as palavras-chave negativas.
Cara, eu não coloquei, mas vocês podem vir aqui, ó. Palavra-chave negativa. Vamos adicionar aqui, ó. É... grátis, né? Grátis, gratuito, de graça, é, funciona, vale a pena, que mais? É, é bom com acento aqui, não é também, tem que colocar, é, bula, tem gente que pesquisa o nome do Audionex bula, gotas, não, gotas faz sentido porque é de gota. Deixa eu ver, é, pensar, tem que ver galera, tem que ver as palavras-chave negativas para colocar aqui depois. YouTube, não quero que apareça, é, deixa eu pensar, é bom, funciona, vale a pena. Bripe, que a gente tem que anunciar a Bripe. Como usar, colocar como usar. Ingredientes funciona, já coloquei. É, vou adicionar só essas daqui, mas tem que ficar de olho lá no termo de pesquisa, porque produto físico é foda, mano. Por mais que tá exato, às vezes pode pegar alguma variação, mas não vai pegar muito não. Olha lá, eu coloquei Audionex oficial, pode ver, ó, não tem, é, busca baixa, tá vendo? As palavras-chave já foi até aprovada, agora só falta o anúncio e esperar aqui que manda ver. Amostra também. É, dá pra colocar várias palavras. Tem que ser várias palavras. Pra que serve essas palavras negativas? Porque se alguém pesquisar, ó, vamos supor, eu tô vendendo esse produto aqui, ó, Audionex, certo? Aí a pessoa pesquisa lá no Google. É, vamos lá aqui, ó. Olha lá, tá vendo aqui, ó, que as pessoas pesquisam, ó. Bula, reclame aqui, não faz sentido. É confiável. Ó, as palavras aqui pra gente adicionar, tá vendo? Vamos abrir um bloco aqui rapidinho. É, bula já coloquei. Reclame aqui. Por quê? A pessoa vai entrar no seu anúncio achando que é do Reclame Aqui. É confiável? Ela quer ver se, pô, ela não tá com intenção de compra. Aqui ela quer comprar, ó. Audionex preço faz sentido. Site oficial faz sentido. Onde comprar faz sentido, tá vendo? Olha lá, Reclame Aqui é confiável. Vamos tirar também, vamos ver. Vamos colocar outra, vamos colocar uma letra aqui. Letra A, letra B. Vamos colocar PNG, imagem. Tem gente que quer baixar a imagem. Bula, já coloquei. PDF. Vamos colocar uma letra aqui para ver se parece alguma coisa. Medicamento. Vou colocar farmácia. Farmácia, porque não vende farmácia. Farmácia, não quero que apareça. Olha lá, outra aqui, ó. Medicamento, não sei se faz sentido, né? Agora não sei, tem que deixar para ver. Não vou colocar, mas olha lá, Medical Eireli. Vamos ver uma letra O. Onde comprar, letra U. Deixa eu ver, confiável. É, aí vai ter que depois colocar. Selecionei aqui. Voltar no anúncio. Palavras-chave, negativa. E vou adicionar mais 11 palavras aqui para não aparecer meu anúncio. Mas tá exata também, vai aparecer mais exata do que essas palavras. Por isso que eu falo, se colocar em aspas, vocês vão ter que negativar muita palavra, entendeu? Quando vender, eu te marco lá, primo. Tamo junto, Gabriel. Bora, mano. Você vai vender, vai marcar, tenho certeza. Ah. Prefiro a Meta Ads. Ô, louco, a Meta Ads é foda, hein? Eu já não tenho conhecimento na Meta Ads. Tu usa ChatGPT para auxiliar nas campanhas? Nada, cara. Não usa, Eduardo. Quanto tempo você deixa uma campanha rodando sem fazer venda? Testo até 100 reais, Priscila. No caso do produto físico, eu testo até 200. Se não saiu venda, parto para outro, entendeu? Pausou sem choro, vai para outro. Campanha BO, CBO. Como assim? Não entendi, Marcelo. ABO, CBO, não sei. Fala, brasileiro, como faço para anunciar na minha loja assim? Cara, no caso seu é local, né? Tráfego local, cara. Aí você tem que fazer, mano, pra selecionar pra país que você vai... País, aí. A cidade que você quer, entendeu? O Brasil inteiro, tem que segmentar daí, entendeu? Mas é isso.
Ficou legalzinho a pré-sale, né, galera? Até eu gostei da pré-sale, cara. Olha só. Falar pra você, hein, ó. Até coloquei tempo, ó. Tem até tempo limitado, imperdível. Pô, o negócio tá bonito, hein? Últimas unidades com desconto. Tempo limitado, imperdível. Cara, até eu compraria, cara. Clico aqui, pá, já vai pra página de venda e tá na mão. Mas é isso. Alguma dica para uma campanha de e-book? Cara, eu nunca vendi, mano. Mas tudo é teste, né, mano? Tudo é teste. Mas não dá muita comissão, cara. Não vale a pena. Parabéns, Precel boa. Tamo junto. Todas as campanhas que subo entram em aprendizado. Tem como evitar? É normal. Todas as campanhas que você subir é aprendizado. Para você não deixar aprendizado, você tem que mudar para CPC manual. Entendeu? Se mudar CPC manual... É aqui, ó, pra você mudar a CPC manual, ó, configurações de campanha. Não importa, tá, galera? Pode subir CPC manual também, não tem problema. Aí você vem aqui, ó. Aqui, ó, lances, maximizar cliques. Aí você clica aqui, ó, mudar estratégia de lance. Aí eu venho aqui, opa, não tá aqui ainda. Vem aqui, ó, você também pode selecionar uma estratégia. Aí eu clico aqui e coloco aqui, ó, CPC manual. Desativo aqui e põe em salvar. Aí o que, que eu faço? Aqui é igual o Bing Ads. Você pode controlar por palavra-chave. Ó, vou mudar para vocês verem aqui, ó. Vou salvar. No caso ali tá maximizar cliques, mas vou deixar manual para vocês verem. Aí eu venho aqui no grupo de anúncio. Aqui, peraí, deixa eu dar um F5 aqui, porque ele não atualizou que eu mudei para CPC manual. Vamos atualizar. Aí, ó. Aqui, ó, quanto que eu quero pagar na palavra-chave? Começar no mínimo aqui R$2. Aí vai para todas as palavras-chave. Agora vamos nas palavras-chave. Ó, tá vendo? Audionex. Eu vou pagar no máximo R$2,50 no Audionex. Nessa palavra-chave. Ó, salvei. Agora, Audionex comprar. Já é uma palavra mais qualificada. Pô, vamos jogar uns R$3,50 aqui, né, mano? A pessoa tá pesquisando, então vou pagar até R$3,50. Audionex oficial. Vou pagar uns R$3 nessa. Salvar. Audionex site oficial, também vou pagar uns R$3 nessa aqui. E essa aqui, comprar Audionex, vou jogar uns R$3,50. Entendeu? Você controla por palavra-chave. E ela não tem aprendizado, entendeu? Ela já vai ficar qualificada. Assim que ela aprovar, já é qualificada. Mas tanto faz CPC manual para maximizar clique. Entendeu? Como você faz as copies? Cara, faça ali na hora mesmo, olhando o site e montando, entendeu? Obrigado, mas você com Google Somato. Galera, alguém tem alguma dúvida? O que vocês acharam da live? Ó, bati 62k de like, mano. Vocês são foda, da hora. Meu recorde, galera. A próxima que eu fizer, ó, a próxima que eu fizer, eu quero bater 70k de like. Eu vou chegar um dia no 100 ainda. 100k de like eu vou chegar. Galera, é que vocês não viram vender na gringa, mano. Aí vocês vão ver o que, que é ganhar. A hora que vocês estiverem com grana, assim, com caixa pra testar, mano, é outro nível, velho. Vou mostrar aqui pra vocês. Cadê? Ó, eu mostrei meu produto aqui mesmo, ó. Vendi, ó. Ó, $46, $46, $105, $63. Vamos lá. Ó, $40, $149, $40. Mano, é outro nível, mano. Vender na gringa. Mas precisa ter caixa, que nem eu falei pra vocês. Você faz live todo dia? Mano, eu não tô fazendo todo dia mais, mano. Mas vamos ver mais pra frente aí como é que vai ser, entendeu? É que eu tenho um monte... Eu tô fazendo mentoria individual com a galera também, pessoal. O pessoal tá marcando comigo aí, não consigo fazer direto, entendeu? Davidson Bretas. Tem curso, mano? Tem sim, mano. O link tá na bio lá. Falando nisso, eu tô atualizando a gringa no meu curso, entendeu? Vale a pena vender curso? Vale, cara. Galera, eu tô ensinando vocês da Bripe, mas vocês podem começar pela Hotmart, mano. Aqui, ó. Esse curso aqui, ó, que eu fiz 11 mil. Mano, com um produto, mano. Não quer dizer que só físico vai vender, mano. Olha só, 11 mil só com um produto. Vamos pegar outro produto aqui. Mano, tem vários produtos, é que eu não tenho cabeça. Mas tem vários produtos aqui, galera, que dá dinheiro. Não fica preso só no físico, não, viu? Eu só mostrei a Bripe pra vocês porque a galera tava pedindo pra eu fazer da Bripe. Entendeu? Mas tem vários produtos aqui, ó. Olha aqui, ó, o que eu tava vendendo.
Ó. Quer ver outro que eu tava vendendo de mecânica de motos? Mecânica, ó. Vários mecânicos de moto eu vendi aqui, ó. Vendi esse também, ó. Ó, outro que eu vendi, ó. Outro curso aí, ó. Esse que vende até hoje, galera, esse produto. É que eu não subo mais aqui, entendeu? Ó, 7 graus. Olha a comissão dele, R$194. Até hoje é esse valor. Se eu subir ele, eu vendo. Ó, 7 graus, ó quanto que eu fiz dele. 5 mil e pouco, ó. Tá vendo? Aí fiz uma venda até na gringa que eu tentei jogar pra fora e consegui vender ainda. Mas eu parei de vender ele também faz um tempo já. Eu não sei como que ele tá hoje, mas provavelmente deve estar vendendo. Vamos ver se ele tá vendendo? Vou mostrar uma sacada pra vocês aqui, aproveitando. Aproveitando que vocês estão aí. Ayrton Cardoso. Vamos ver se ele tá aqui. Cardoso. Galera, eu vou falar pra vocês por que que eu parei de vender esse produto aqui. Eu vou explicar. Vou mostrar o motivo pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Ó, ó o produto, 8 graus. Vocês viram aqui que eu vendi ele, ó. 5 mil reais mais 34 dólares, dá mais... É, vendi bem esse produto. Por que que eu parei de vender ele? Vou falar pra vocês agora a real. É que eu vendi ele display, tá? Ó, 7 graus, beleza, pá. Vendi 5 mil reais. Olha aqui. Quando você sabe que ele tá vendendo. Olha a última avaliação aqui, ó. 21 de novembro de 2023. Não tá muito recente. Pode ser que dê uma queda, mas... Cara, tá 2023, tá perto de janeiro aqui, tá recente. Então ainda tá vendendo. O que que aconteceu que eu parei de vender esse produto? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês agora. Esse cara não tem outro produto. Ó, pode ver que só tem ele, ó. Ó, ó. Olha o que aconteceu comigo. A minha comissão é essa, 193, certo? Olha aqui. Olha a comissão que tava caindo pra mim, ó. Eu ganhava 193 de comissão. Tava caindo 2,56. Ó, 2,56 de novo. 2,56 de novo. Ó, vamos ver quanto de comissão que eu perdi aqui. Olha lá, 2,56 de novo. Outra aqui de novo. Ó, imagina, você investindo dinheiro e caindo comissão assim. Se o cara só tem um produto. Ó, outra aqui, ó, 2,56. Aqui é 34 dólares. Olha lá. Então foi 1, 2, 3, 2,56, 4, 5, 6. Vamos lá. Eu acho que o produtor fez sacanagem aí, mano. Então, 193 vezes 6. Quanto que eu perdi? 1.158. Mais. Então, vamos lá. 1.158. Mais. 5.053.90. Mais. 34.80 o dólar. Então, 3 dá... Acei de cabeça, mano. 10 dá 50. 150, mais ou menos. 160 conto aqui. Ah, não, que mentira, que vai dar 193 também, pô, que é a mesma venda, é o mesmo produto, mais 193, então, igual 6.404, olha só quanto que eu perdi de venda aqui, por isso que eu desisti desse produto, tá vendo? Anunciando no Google Ads, sim, qual a diferença do que ensina aqui e o que ensina no curso? Cara, lá é mais aprofundado, entendeu? Lá é suporte, lá é estratégia, é tudo, mano. É, métricas, entendeu? Opa, você clona a página de venda? Cara, não clono, mano. Eu mesmo monto as minhas páginas. Tem modelo de advertorial? Você fala as páginas de venda dos produtos físicos? Ele tem, mano. Pior que eu não tenho modelo de... Eu não tenho, mas os produtos físicos já tem. Tops da Galáxica. Manda, manda, manda. Precel. Os caras querem minha precel. Vocês são foda, né, velho? Vocês são foda, velho. Vocês não querem montar mesmo, né? Ei, vou mandar pra vocês, ó. Ó. Compartilhar. Aqui, ó. Vou mandar pra Excel pra vocês lá no Telegram, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Mandei. Ó. Precel pronto. O que vocês vão fazer? Vai copiar esse link aqui que eu mandei pra vocês. Vai entrar na sua conta do sistema IO, certo? Aí vocês vêm aqui, ó. Ctrl V, colou. Só dá um enter dentro do sistema aí. Vocês vão estar logado na conta aqui, ó. Painel. Aí vocês vão pegar meu código que eu mandei pra vocês, certo? Aqui dentro do sistema aí. Esse código aqui. Aí vocês não estão dentro do sistema aí. Vai colar aqui e dá enter que vocês vão cair dentro da minha pressão. Beleza? O rosa não tem modelo? Cara, eu mandei lá no grupo já, mano. Quanto mais sombra a venda na gringa? Cara, ela já é mais um pouco complexa, cara. Que você tem que analisar bem. É muito, como posso dizer,
Lá você já vai ter que uma verba a mais. Porque os cliques lá, você viu que o clique do Brasil é 3 reais, 2 reais, 5 reais. Lá na gringa é 15 pau pra cima, mano. 25, 30 conto o clique. E fora que você pode tomar fuga, então é foda, entendeu? Eu aconselho vocês a começar pelo Brasil mesmo. É, de preferência, galera, vocês podem começar na Hotmart. Tem muito produto na Hotmart. Na Bribe também, se tiver verba. É porque eu falei que aqui já gasta mais, entendeu? Vocês precisam um pouco mais de verba. E é o produtinho que eu analisei, ó, 16 graus com busca. Teve um aumento e esse produto tá vendendo, galera. Aí tem um cara lá pegando os produtos do topo aqui, por exemplo, eu vim em loja. E tá competindo com um monte de gente, mano. E eu lá sozinho, 16 graus, vendendo pra caramba, entendeu? Isso vocês têm que analisar. Tem que sempre prestar atenção nisso aí. A venda dos produtos tá último clique? Cara, não sei, mano. Não vi aqui, cara. Mas isso não interfere não, viu? Sabe por que não interfere? Eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui agora. Foi até bom você ter falado isso. Vamos voltar aqui, ó. Ó, quanto que eu fiz nesse produto? 5 mil reais. Vamos ver aqui. Comissão, último clique. Tá vendo? Agora vamos ver outro mecânico de motos aqui, ó. Mecânica de motos. Ó. Ele aqui, ó. Ó. Vamos ver se ele vai mostrar aqui já. Ah, não mostrou aqui, mas beleza. Ó, 11 mil nele. Agora vamos pegar aqui. Vamos voltar. Elton Pinheiro. Aqui, ó. Vamos ver. Primeiro clique, tá vendo? O outro último clique é esse primeiro clique. Nada a ver, mano. Nada a ver mesmo. Ó, galera. Ô, sabe o que é legal quando você tá vendendo um curso de um nicho? Você usa o mesmo Pix pro outro. Ou seja, eu tava vendendo esse aqui de 11 mil. Aí vendi o outro lá que fiz 5 mil. Aí eu tava vendendo outro mecânico de motos. Só que ele saiu da Hotmart. Por isso que eu parei de vender ele. Deixa eu ver se ele tá aqui. Ah, acho que ele saiu, né? Não vai aparecer. Pacote, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Mecânica em motos. É, galera, ele saiu. Ele tava aqui, mano. Tinha um outro mecânico de motos que eu tava vendendo. Ó, esse aqui também eu vendi, ó. De carros expert, que é do mesmo produtor. O que mais que tem aqui? É, esse tá... estacionário. Aqui, ó. Esse também eu vendi, ó, do Elton Pinheiro. Por isso que eu falei que fiz mais de 12, ó. Um pouquinho mais, ó. Esse aqui também é do mesmo produtor, tá vendo? E o legal é que é a filiação global. Que funciona, como que funciona a filiação global? Se eu clicar aqui, ó, produtor, por mais que eu tô anunciando mecânico de moto, todos esses cursos dele que vende a parte e a pessoa que já clicou no meu link, eu ganho a comissão também. Por isso que eu fiz várias vendas diferentes, entendeu? É tudo do mesmo produtor. Mas é isso. Obrigado por tirar a dúvida, Thiago. Tamo junto. Quando a minha conta do Google Ads foi suspensa, tem como anunciar ainda? Por favor, tem sim, mano. Cria outra conta e mete marcha. Não tenta recuperar, não. Pior coisa, galera, vocês tentar recuperar a conta suspensa. A não ser que você tiver com uma conta muito foda mesmo ali, cheia de conversão, cheia de pixel instalado, produto bom. Aí, beleza. Mas ao contrário disso, mano, esquece, mano. Sai fora. Cria outra conta e continua. Vai continuar o processo, entendeu? Mas é isso. Deixa eu ver aqui. Ó, tem produto da gringa também. Ó. Tinha um produto da gringa que eu tava vendendo, parei. Quer ver? Tava começando a vender, parei. Deixa eu ver. Nossa, tem vários produtos que eu testei aqui. Deixa eu ver se aqui vendeu. Não, isso aqui não. Cara, tem tanto produto capa a capa. Deixa eu ver se aqui. Isso aqui eu não vendi, não. Ó, outro produto aqui, ó, vendi, ó. Esse produto nem página de venda tem, eu vendi, ó. Ó quanto que eu fiz dele. 1.400 conto. Tá caindo venda até hoje parcelado esse produto. Todos esses cursos de mecânico vendendo display, os mecânicos sim, ô Cleito. Porque são... Por que que eu vendi display? Porque é nome genérico, ó. Mecânica de motos, ou seja, eu jogava pro canal produtor, entendeu? Eu jogava pro canal do produtor, por isso. Agora, se fosse pra anunciar... Esse nome aqui, pra mente funil, não vira, mano. Aí é torrar dinheiro. Agora, como eu peguei, montei um banner. Quer ver o bannerzinho? Nossa, já saí da conta, né? Eu mostrar o banner pra vocês que eu vendi o mecânico de motos. Foi eu que montei, galera. Não, não sou design nem nada, mas eu que montei. Deixa eu ver. Google Ads. Deixa eu ver se consigo logar de novo. Deixa eu ver. Rosa Amazônica. Acessar conta. Vamos ver se vai. Ah, foi. Essa conta aqui, ó, cancelado, aqui, ó.
Ó, olha o banner que eu criei para esse produto. Ó, mano, eu não sou profissional não, filho. Eu faço banner só do jeitinho fácil mesmo, já era. Aí é o banner que eu vendi esse produto do mecânico de moto. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó. Mas vou dar um zoom qualquer coisa. Essa conta foi suspensa também. Aí, olha lá, olha o bannerzinho que eu fiz, ó. Tá vendo? Vamos ver se vai dar pra mostrar mais próximo aqui. Aí, ó. Tá vendo? Olha o bannerzinho que eu fiz de 697. Quando era 297, agora é 197 o produto. Nem é aquele valor mais. Entendeu? Coloquei a foto do produtor. Coloquei uma motinha aqui pra mostrar, porque é o, olha lá, curso mecânica de motos, tá vendo? Elétrica, injeção, expert, com Elton Pinheiro, até especifiquei aqui o produtor, joguei pro canal dele. Mano, vendi pra caramba. Olha o produtinho aí, vocês viram aí, ó. Ó. Mostrei lá 11 mil em vendas. Mano, só que aí parou de vender também, parei de. O que é aquele bônus de 1.200 que o Google oferece? Vamos lá. Aqui lá você precisa colocar 1.200, gastar os 1.200 dentro de um mês para depois você passar por uma revisão para você ganhar ele. Só assim, senão você não ganha não. Você tem que gastar os 1.200. Tomei um bloqueio no outro dia, foi liberado. Será que não dá problema depois? Cara, eu acho que não dá, mas se der, cara, já cria outra conta, mano. Sem maldade mesmo. Quando verifica o anunciante, a conta fica melhor. Exatamente. O seu curso é focado no Google Ads? Sim, mano. Só no Google Ads. Eu ia colocar Bing Ads lá, mas Bing Ads tá pior ainda, mano. Nossa, tá pior que Facebook, velho. Você cria a conta, você já é suspendido, né? Já suspende a conta. Todos esses cursos de mecânico vendeu. Quando verifica, deixa eu ver, outras perguntas. Eu faço assim também, Thiago. Ah, pode crer, mano. Peraí. Google Ads, Facebook Ads. Google Ads, cara, sem dúvida. Qual produto recomendo que dá bloqueio? Que não recomendo dar bloqueio? Tá. Produto que dá bloqueio. Não pode aposta esportiva, trader, Bitcoin. Deixa eu ver o que mais. Emagrecimento, tipo, emagreça 10 quilos em uma semana, sabe? São promessas fortes. Então o Google não gosta disso. Acabe com a diabetes em uma semana. Mano, esquece, velho. Entendeu? Esquece isso. Quanto é o curso? 297, mano. Eu não vou aumentar o valor ainda porque eu vou colocar gringa agora, mas mais pra frente que eu vou colocar uns conteúdos novos lá, mano, aí vai ser mais caro, entendeu? Mas agora eu vou atualizar pra galera lá gringa, mano. Já tô até gravando já pra eles lá. Que agora é foco lá na ClickBank, entendeu? Depois vou colocar outras plataformas também. Onde gera mais conversão? Na rede display ou rede de pesquisa? Cara, os dois, mano. Os dois, ô Rafael. Só que assim, mano, foca só em um, entendeu? Comecei vendendo display, fico só no display. Aí depois se tiver uma verba e quiser testar a pesquisa, beleza. É porque, mano, você ficar tipo nos dois, vai no outro, você vai ficar pra onde galingar e só perde dinheiro, mano. Você tem alguma dica pra dar pra drop no Google, irmão? Cara, não manja de drop, mano. Pior que nem só não soubesse alguma dica, eu passava pra você, mano. Quem manja de drop é aquele Thiago Horas, né? Thiago Horas, dá uma pesquisada lá pra você ver. Como saber as palavras do Google bloqueia? Cara, não dá pra saber, ô Andrew. Na verdade, cara, você vai ter que subir pra testar, entendeu? Mas sempre olha a página, galera. Se não tem uma promessa forte, entendeu? Por que que eu fiz uma pre-sell? Aqui, ó. Essa aqui é uma pre-sell. Uma página de direcionamento. Uma ponte ali, né? Que eu preciso de alguém entrar aqui. Porque se eu subir só com essa página de vendas do produtor, ó, o Google não aceita. Porque já tá marcado o link da Bripe lá, ele não aceita. E se eu subir dependendo da pre-sell, ele vai suspender minha conta. Então, eu fiz assim, que eu sei que passa, passei para vocês também. Entendeu? Que vai funcionar. Pode ficar tranquilo que não vai dar bloqueio. Vamos atualizar aqui, vamos ver se atualizou. Ah, nem, ainda tá em revisão, mas provavelmente vai passar. Se suspender também vou falar para vocês. Mas vai passar, pode ficar tranquilo que eu sei que passa. Olha lá, tá em análise ainda. Esse aqui é só aguardar mesmo e já era. Beleza, galera, 11h52, vou encerrar a live aqui. 70, porra, mano, 70k de curtida, mano, vocês são foda, valeu, mano. Nossa, primeira vez, é meu recorde, mano, 70k, vou tirar até um print aqui, ó. Bateu o dedo na tela aqui, peraí. Aí tirei um print, da hora, mano.
Aí a próxima. Galera, eu vou gravar essa live aqui, vai ficar gravada, tá? Vou esperar liberar, porque o outro deu bug da Rosa Amazônica. Aí eu subi esse com vocês aí. Eu vou postar no YouTube, beleza? Detalhado lá pra vocês lá. Vou postar. Na verdade, eu não vou editar, só vou postar. Vocês sabem aonde tá a live, vocês podem ir pulando lá qualquer coisa. Mas é isso aí, galera. Mete marcha. Quem quer aprender, mano, vai, mano. Vai que o negócio dá certo. Eu gosto de fazer live aqui, galera, porque, mano, eu aprendi assim, entendeu? Eu sempre falo pra galera aqui. Eu sempre, quando eu tava no início, mano, eu aprendi muito com a live gratuita, mano. Ajuda bastante. Só que daí vai depender de cada um, né, mano? Vai depender de cada um. Se fosse pra... Ó, não sei como desanimei. Eu perdi mais de R$2.000. Fiquei 6 meses negativos, velho. 6 meses negativos. Sério mesmo. Mesmo assim, desisti, mano. E já faz o quê? 1 ano e 3 meses que eu larguei a CLT pra trabalhar só com isso. Ó, pra você ver. Se eu tivesse desistido, eu tava até hoje, mano, CLT. Cara, isso aqui muda a vida, mano. Mano, estuda, mano, estuda. É chato? É, mano. Mas eu tenho certeza que acordar cedo vai trabalhar. É mais chato ainda, puta que pariu. Nossa, eu já sou um cara, mano, que eu tenho que trabalhar à noite, né? Porque acordar cedo eu sou foda, mano. Eu sou uma negação. Acho que por isso que eu me dei bem com esse mercado, entendeu? Porque eu odeio acordar cedo. Nossa, é até feio falar isso, mas eu não consigo acordar cedo. É foda. Amém, que bênção. Tamo junto, Andréu. Andrew, Matheus Felipe, top, valeu, mano. Galera, fechou então, mano. Qualquer dúvida, vocês têm tá no Telegram lá, já mandei a pre-sell pra vocês. Ó, já mandei tudo de mão beijada, só vocês subir lá no sistema aí, trocar os links, escolher o produto e mandar ver. Quanto tempo demorou pra você se dar bem nesse mercado? Cara, foi a partir do 7º, 8º mês, mano. Mas por segurança eu fiquei no emprego até 1 ano pra garantir pra depois sair, mano. Entendeu? Porque, né, pode acontecer de ter uma queda, entendeu? Mas eu garanti até 1 ano no serviço, mas a partir do 8º mês já começou a virar. Deixa gravado, vai me ajudar muito. Vou deixar assim, vou postar no YouTube lá. Qual o seu Instagram? O mesmo no TikTok, Thiago Monteiro ADS. O link tá na bio, o YouTube, galera. Entra no YouTube lá, entra na minha bio do TikTok agora, quando você sair. E lá vai ter meu Instagram e vai ter meu link do YouTube. E se caso não funcionar, vai no meu Instagram lá também, que é o mesmo nome do TikTok, e vocês podem entrar lá que tá funcionando, beleza? Não sei porque que aqui tá bugando, mas dá pra entrar. As lives são diárias? Cara, não é diária, mano, mas eu tô fazendo umas 2 vezes por semana, 3 vezes por semana. Vamos ver como é que vai ficar, que eu faço mentoria individual com o pessoal, aí eu não consigo, entendeu? Aí eu fico o dia inteiro no computador também, não aguento. Hoje tinha uma mentoria e o cara não falou nada, desmarcou. Aí por isso que eu fiz a live, entendeu? Mas tinha uma mentoria marcada hoje. Aí amanhã tem um outro pra confirmar. Vamos ver. Se ele não marcar, a gente faz de novo. Fechou, galera? Então vou encerrar aqui. Olha, já são... Olha, deu bastante tempo de live, hein? Falei pra vocês que a live ser rápido sempre demora. Galera, então boa noite a todos aí. Obrigado pelos likes. Batemos 71 likes. Vocês são fera, mano. Da hora mesmo. A próxima quero bater os 100k de like, hein? Quanto é mentoria? Cara, eu cobro 297, mano. Qualquer coisa vocês me chamam lá no privado se vocês estiverem interessados. Beleza? Obrigado a todos aí. Essa live vai ficar salva. Vou postar pra vocês. Boa noite a todos aí. E bora aplicar, hein, galera? Tamo junto. O valor é 297. Valeu? Boa noite.